Senhora professora Ana Carla Bliacharyene, senhores professores doutores Roberto César Prado e professor doutor José Aderval Aragão, sejam muito bem-vindos a esta live que fazemos aqui hoje para cuidar do assunto que é o mais discutido, mais debatido, o mais divulgado que nós temos hoje no Brasil e no mundo, que é exatamente a posição da medicina, a medicina mundial, a medicina brasileira, a medicina sergipana, relativamente à pandemia do coronavírus, que assola toda a humanidade, mas que aqui, especialmente, está nos tocando de forma muito profunda, porque começamos a perder amigos, figuras importantes da nossa sociedade, tanto na ciência, como nas letras, como nas artes. E isso agora que era apenas uma referência científica ou histórica, porque temos uma lembrança registrada até pelos médicos sergipanos na história da medicina de Sergipe, de outras epidemias no passado, nós hoje estamos tratando de uma coisa que é tão real que nos atinge pessoalmente, ainda quando estejamos nós saudáveis, mas sofridos pela perda de uma sequência de amigos, de pessoas que nós admiramos, de pessoas que vão fazer falta à nossa sociedade e que foram vitimadas por essa pandemia. E afinal, não tem ainda uma perspectiva de finalização, porque afirmam uns que sequer chegamos ao pico da infecção que tem graçado na sociedade sergipana. Então, quero dizer, nesta apresentação, a honra que nos faz trazer a professora doutora Ana Carla Bliacharyene, de São Paulo, trazê-la do seu magistério na Universidade de São Paulo, e a ela juntar duas das maiores figuras da medicina de Sergipe, que a minha geração conheceu e que convive agora. Eu não estarei sendo exagerado quando afirmar que tanto o professor doutor José Aderval Aragão, líder da medicina de Sergipe, qualificadíssimo operador da mais antiga instituição médica sergipana, que é a Sociedade Médica de Sergipe, a SOMESE, e o professor Roberto César Prado, presidente da Academia Sergipana de Medicina. Mais do que isso, um homem que tem dedicado a sua vida à aproximação da medicina às áreas culturais do Estado. Os médicos sergipanos, é preciso que lembremos isso, sobretudo para os nossos ouvintes mais jovens, têm uma antiga tradição de participação na sociedade. E nesta participação social relevante que os médicos sergipanos desenvolvem nesses 200 anos
de independência política administrativa de Sergipe, que estamos comemorando exatamente esse ano e exatamente neste mês, uma das facetas mais positivas tem sido exatamente a atividade médica de acordo e paralelamente aos pendores artísticos e literários dos médicos sergipanos, cuja atividade na literatura, na poesia, nas artes plásticas, nas obras de história e obras científicas tem orgulhado o Sergipe e tem lançado o Sergipe no cenário nacional e internacional com muita qualidade e com muito orgulho para nós outros que somos leitores e admiradores dos médicos sergipanos. Eu faço essa aproximação à nossa reunião de hoje sem nenhuma eiva de agrado gratuito. Quero dizer que é um dia muito especial para o Tribunal de Contas de Sergipe, para a Escola de Contas Conselheiro Zé Amado Nascimento, porque ontem eu vi no tribunal, numa sessão que fizemos ontem, um dos nossos membros do tribunal mais destacados, a conselheira Suzana Azevedo, dizer que nós temos trazido para falar na escola do Tribunal de Contas o que há de melhor, não apenas no mundo, porque temos trazido, inclusive, professores estrangeiros, mas no Brasil também, como está hoje conosco aqui a professora Ana Carla Bliacheriene, mas significativamente e por dever de agradecimento, devo dizer que estamos trazendo, como trouxemos hoje, o que temos de melhor na inteligência e na participação efetiva nas atividades científicas e culturais de Sergipe, como são os doutores Roberto César Prado e José Adeval Aragão. Eu, com isso, quero dar início à nossa atividade de hoje, fazendo uma referência, afinal, à administração do Tribunal de Contas, que nunca mediu esforços para que nós não ficássemos parados durante esse período de quarentena e de isolamento social necessário. Eu reivindiquei a presidência do tribunal, que é exercida pelo conselheiro Luiz Augusto Ribeiro, a todos os conselheiros, ao conselheiro Carlos Alberto Sobral, que é o decano da casa, à conselheira Suzana Azevedo, que é a vice-presidente do tribunal, aos conselheiros Ulisses Andrade, Flávio Conceição e Angélica Guimarães, que estaria conosco aqui hoje, que me dessem os meios para que nós ficássemos em atividade em favor, em primeiro lugar, dos nossos servidores, que são o público, preferencialmente a quem dirigimos esses encontros e as aulas que a senhora e os senhores vão ministrar. Mas também aos nossos jurisdicionados. Quem são os nossos jurisdicionados? Cerca de 42 institutos da administração direta e indireta do Estado de Sergipe, todas as secretarias de Estado, todos os órgãos públicos, civis e militares, e os 75 municípios representados por seus executivos e por seus legislativos,
além dos poderes constituídos, poder legislativo, poder judiciário, que tem também tido participação nessas nossas aulas, nessas nossas reflexões sobre o momento em que vivemos e sobre sugestões que eu sei que a senhora professora, os senhores professores virão nos trazer para o pós-pandemia, esse período que se avizinha, a que alguns chamam de novo normal e que não terá seguramente nada a ver com o antigo normal que nós conhecemos. Isso causa muita preocupação, isso causa até as angústias do burnout, que é agora a doença psicológica da moda, e nós precisamos dos conselhos, precisamos da palavra, precisamos da orientação, tanto a orientação jurídica que a professora Ana Carla Villacherini nos fará, como a orientação dos médicos que estamos recebendo aqui, esta classe que é a classe de linha de frente da luta contra a pandemia e que tem sido muito sacrificada, sem dúvida nenhuma, com seus auxiliares, com as profissões auxiliares e com suas próprias famílias, pela voracidade desta doença virótica que nos acomete em toda a extensão do Estado hoje e, mais do que isso, no nosso país e no mundo. Sejam, portanto, muito bem-vindos por essa honrosa aceitação ao nosso convite. Estamos muito felizes com tê-los aqui. Esperamos, dentro em breve, tê-los novamente, presencialmente, no nosso auditório, que, todavia, não caberia às pessoas que estão nos ouvindo agora, mas que também terão a oportunidade de ouvir quando a senhora e os senhores vierem aqui presencialmente, e que pretendemos recebê-los num auditório que não é um pequeno auditório, mas é menor sempre do que o que temos nesta atividade virtual, e que tem o nome de um médico que fez história em São Cristóvão, em Sergipe, no Brasil, que foi o fundador do tribunal e é homenageado, nomeando o nosso auditório, o fundador do tribunal, Dr. Lourival Batista, membro da SOMESE, homenageado da Academia de Medicina e figura emblemática do nosso Tribunal de Contas, que de onde estiver, estará nos aplaudindo por receber os médicos mais relevantes da nossa profissão de linha de frente no combate à pandemia, nesta manhã no Tribunal de Contas que ele fundou e ao qual ele sempre dedicou uma especial atenção. Então, sejamos todos muito atentos ao que vamos aprender agora, digo, sejamos todos nós os que vamos assistir, e sejam os senhores os destinatários daquilo que nós, professores, costumamos dizer: tenhamos boas aulas. Vou fazer agora a apresentação mais formal do Dr. Roberto César Prado. O Dr. Roberto César Prado é professor da Universidade Federal de Sergipe, doutor em neurocirurgia pela USP e membro titular da Academia Brasileira de Neurologia.
Dr. Roberto César é presidente da Academia Sergipana de Medicina, como já disse. Conselheiro titular do Conselho Regional de Medicina de Sergipe por dois mandatos, tendo ocupado a vice-presidência na gestão do Dr. Júlio Seabra, naquela importante autarquia que é o Conselho Regional de Medicina. Dr. Roberto César Prado é neurologista com atuação na fundação onde tem consultório do Hospital São Lucas e uma admiração que cultivo há muitos e muitos anos e que hoje, felizmente, tenho a oportunidade de trazer para apresentar a todos, desejando a ele, como fazemos nas salas de professores, que tenhamos uma boa aula. Seja bem-vindo, professor Roberto César, a palavra é sua. Obrigado ao amigo, conselheiro Carlos Pina. Como ele sempre diz, eu atribuo essas simpáticas, gentis palavras à nossa relação de amizade que já vem de muito tempo. Está saindo bem a voz, Anelice? Tá. Eu atribuo a nossa relação de amizade de longa data, desde a época da querida dona Anália Pina de Assis, a quem atendi logo quando retornei a Aracaju da minha residência médica no servidor do estado do Rio de Janeiro, em neurologia. E voltei a Aracaju naquela época para assumir uma vaga na Universidade Federal de Sergipe. Então, quero agradecer. É um assunto, como o conselheiro Carlos Pino, eu quero agradecer em nome da Academia Sergipana de Medicina e em nome da Academia Sergipana de Educação, onde eu e o conselheiro Carlos Pina somos confrades. Grande honra, uma academia que está numa produtividade enorme, muito agradável às reuniões da Academia Sergipana de Educação, que tem sido assessorada pela Academia de Letras, tem sido muito agradável às reuniões. E muito produtivo, e vai lançar agora uma revista que nós pretendemos todos contribuir, a revista Ofenísia, a patronesse da nossa Academia de Educação. Como neurologista, professor da Universidade de Neurologia, e a minha única experiência como gestor foi durante 3 anos no Hospital Universitário, juntamente com o professor Osman Calisto, quando o Hospital Universitário dava seus primeiros passos na década de 90, 80, na verdade, 85, final da década de 80, nós assumimos lá o cargo de diretor de saúde. Era assim chamado o cargo que equivale ao diretor clínico. E tivemos, então, contato próximo com o que é a administração pública, o que é administrar o hospital, o que é o planejamento. Por isso foi muito prazeroso voltar a esses conceitos de gestão, porque, de vez em quando, nós médicos somos chamados a esse tipo de atividade. A gente não planeja isso, a gente faz o curso de medicina, faz a residência apenas para ser médicos. Mas precisamos, ao longo da carreira, dar atenção, somos chamados frequentemente a tomar conta da sua própria clínica, de um hospital, do hospital público, do departamento de medicina, da fisiologia, onde eu já passei, do hospital universitário, onde ensino e mantenho um ambulatório de Parkinson desde 1997, na gestão do professor Fernando Mainá como diretor do hospital. Nós iniciamos o ambulatório de Parkinson e transtornos do movimento. Começou com poucos pacientes e hoje a gente tem tido dificuldade. Hoje a residência médica tem garantido o atendimento a esses pacientes, que aumentou exponencialmente. Atende a todo o estado de Sergipe e pacientes também do estado de Alagoas e da Bahia.
forma que está à disposição de todos, só divulgando o Ambulatório de Parques e Transtornos do Movimento, que mantemos às quintas-feiras no Hospital Universitário, que foi o embasamento que deu os pacientes necessários, na época, foi aberto no sentido de se fazer a tese de doutorado, que foi sobre depressão na doença de Parkinson. Então, começamos aquela tese em 97, e daí por diante, o tema é apaixonante, terminamos, defendemos nossa tese na Faculdade de Medicina da USP, e continuamos com esse ambulatório que tem sido fonte de pesquisa, de monografias, de teses de mestrado e doutorado lá no Hospital Universitário. Então, está completamente à disposição para encaminhar os pacientes, vocês que têm muito acesso a todos os municípios de Sergipe, pacientes com tremor, transtornos do movimento, incluem Parkinson e outras doenças mais. Inclusive, fazemos lá a aplicação de toxina botulínica, não para efeitos estéticos, mas para doenças neurológicas, sequelas de algumas doenças. Então, falando do assunto, quando eu fui convidado, com muita antecedência, pelo conselheiro Carlos Pina, pelo Confrade, com muita antecedência ele me convidou, e depois, então, eu fiquei sabendo do tema. É um tema que foge à nossa rotina pessoal, mas é um tema apaixonante: a eficiência do sistema de saúde. Inicialmente, eu quis preparar algumas telas, mas eu iria perder, falei com a Annalise, iria perder muito tempo fazendo isso, ia perder o foco. Ia ficar muito preocupado em projetar, porque eu ainda não estou muito bem treinado nesses sistemas. Espero até o final do ano estar dominando o Teams e o Zoom, todos esses que a gente precisa hoje. Temos participado de inúmeras reuniões. Todas as reuniões da faculdade são feitas pelo Microsoft Teams, ou Google Meet, ou o próprio Zoom. Então, a primeira coisa importante é o conceito, quando eu fui ler, o conceito de eficiência, eficácia e efetividade, os três S da gestão pública. E aparece à primeira vista, para nós, exercendo a medicina, que são conceitos iguais. Na verdade, há diferenças significativas. Então, o que nós temos no nosso aula é a eficiência do sistema de saúde, que é um conceito maior do que a eficácia. Então, a eficiência seria exatamente a função de vocês, e a Ana Carla depois vai complementar, o que vocês fiscalizam na saúde é muito importante, é o custo-benefício. Quer dizer, nós temos que, na eficiência, é preciso ter um trabalho de qualidade dentro do prazo e com os recursos disponíveis no Estado, que eu acho que é exatamente o que vocês fazem. Quando a gente fala em eficácia, a gente fala apenas em atingir metas, utilizando todos os recursos disponíveis. Tem que sair o resultado de qualquer maneira. Mas não é isso no serviço público que a gente precisa. Então, a eficácia seria atingir as metas. E, finalmente, a efetividade, o terceiro E, que aliaria os dois conceitos anteriores. A gente conseguiria reduzir os custos operacionais sem perder a qualidade, gerando resultados positivos. Então, na efetividade, a gente teria a habilidade de ser eficiente e eficaz ao mesmo tempo. Então, essa é uma rápida passagem pelos três S da gestão. Então, na eficácia, a gente mede o resultado quantitativo. Na eficiência, que a gente está tratando hoje aqui, a gente mede o resultado de maneira qualitativa. Como foi feito? É a qualidade do que foi prestado. Estamos falando aqui de saúde, ainda mais sensível, ainda mais preocupante é o item qualidade. Então, a efetividade é a confluência da eficácia com a eficiência. Então, esse é um primeiro conceito que a gente tem que ter. Eu acho que esse é o grande trabalho que presta os tribunais de contas e toda a fiscalização, regulação dos sistemas de saúde. E a pergunta que está na minha aula, que o conselheiro Carlos Pina me colocou, foi assim: o que mudar? Então, eu acho que tirando desse panorama da Covid, que eu acho que é uma situação absolutamente inusitada, nenhum de nós viveu uma situação semelhante, até porque já tem 100 anos da gripe espanhola, que, só lembrando a vocês, além de matar, de levar a óbito muita gente, ela também deixou muita sequelas, inclusive na minha área de atuação, que é a neurologia, e há livros e textos sobre isso. Eu, numa última reunião, eu fiz uma revisão sobre isso.
a gripe espanhola, que teria durado em torno de 2 anos, para alguns mais do que isso, não foi uma coisa rápida, e deixou sequelas neurológicas, inclusive uma forma de parkinsonismo que é mostrada num filme muito interessante, Tempo de Despertar, com Robert De Niro e o Williams, aquele outro ator famoso que faleceu há poucos anos atrás. De forma que é preciso pensar. Então, nós estamos vivendo uma situação inusitada que traz as mortes, que chocam muito, e poderão trazer as sequelas. Pessoas que, aparentemente curadas, que poderão cursar com sequelas pulmonares, tem sido muito falada, e também as sequelas neurológicas, que tem sido, os grupos de neurologia de todo o Brasil têm estudado e têm publicado, o mundo todo, na verdade, e esses grupos têm divulgado para a gente. Então, com relação a mudar, o que eu disse assim, o SUS, eu recebi agora um depoimento, conselheiro Carlos Pina e todos os colegas que estão assistindo, um colega nosso que fez, um professor, que passou algum tempo em Boston. E eu conversava com ele, encontrei com ele num evento, e nós conversávamos e ele me disse como é impressionante. Boston é um centro do saber, o Nordeste americano, que o Nordeste lá, né? Eu fiquei algum tempo em Rhode Island, e Boston ficava a 1 hora de lá, a gente ia com muita frequência, uma cidade espetacular, uma cultura, é a Nova Inglaterra, é a região da Nova Inglaterra, mas o sistema público de saúde lá deixa muito a desejar. O sistema lá não é universal, não tem a equidade e a integralidade que o nosso SUS tem. Então, é impressionante estar falando isso. Estava na região mais rica dos Estados Unidos, ele passou esse tempo, eu passei há muito tempo atrás ainda como estudante de medicina, no último ano, um convênio que nós tínhamos aqui, o professor Souza fez parte, Geodete e vários outros colegas, Marcondes, daqui de Sergipe, tivemos essa oportunidade ímpar, garotos, pessoas da classe média como nós, uma universidade pequena, de passar de 6 meses a 1 ano numa universidade americana, a Brown University, que é uma universidade bem ranqueada lá na costa leste americana. Então, assim, o nosso SUS, então, o que eu quero falar é que o nosso SUS é realmente... Eu não sei se ele precisaria mudar, eu acho que ele precisa aperfeiçoar, precisa funcionar na sua íntegra. Essa é a mensagem. Então, a Constituição de 88, tem, então, em torno de 30 anos agora, nós temos, foi criado o SUS, que, lembrando, o SUS não é INAMPS, não é uma instituição, o SUS é uma ideia, é um programa que veio com a Constituição de 1988, que prega como princípios a universalização para todas as pessoas sem distinção, que eu trabalhava aqui, quero dizer quem era daquela época, que trabalhou, nós trabalhávamos no hospital de cirurgia, fazíamos o curso lá, era nosso hospital escola, e havia a figura do não contribuinte, era contribuinte ou não contribuinte. Então, tinham pessoas que não eram contribuintes do sistema de previdência, eram tratados à parte, eram quase como indigentes. Então, com o SUS, com a fundação, com a criação do SUS, acabou a figura do não contribuinte. Nós somos todos contribuintes, todos iguais, quer dizer, o princípio dele é fantástico. Sabemos que a aplicabilidade aqui é o problema. Então, a universalização é uma coisa fantástica, a equidade, diminuir as desigualdades, esse é um assunto que eu vou lembrar mais adiante. Nós temos disparidades no atendimento em Sergipe que são absurdos, vocês têm ideia, mas houve um trabalho nesse sentido, feito pelo professor Zé Augusto Barreto Filho, mostrando a disparidade do atendimento médico do coronariano em Sergipe. Então, aqueles que têm direito a convênio e aos pais particulares são atendidos dentro de poucas horas. E você sabe, todos vocês sabem, na doença cardiovascular e no AVC, que é onde nós, nos hospitais privados, nós já temos isso funcionando, é preciso que você vá rapidamente ao hospital, tanto na doença cardíaca como na doença cerebral, no acidente vascular cerebral, para que você tenha um atendimento de classe e consiga se recuperar. É ainda mais grave no AVC, porque você tem que chegar lá até 3 horas. A janela para o infarto é um pouco maior, você tem tempo. Mesmo assim, as pessoas que moram
no estado de Sergipe, que é um estado pequeno, não conseguem chegar para ter um atendimento digno de sua síndrome, da sua síndrome coronariana, que poderá evoluir para um infarto fatal ou ficar com sequelas maiores. Então, nós temos essa disparidade em Sergipe, foi estudado, é um trabalho publicado, a Folha de São Paulo veio aqui saber sobre, fez uma reportagem com o professor Zé Augusto sobre esse trabalho. Então, nós temos essa disparidade hoje, e isso é preciso se consertar. E vai consertar com a participação de todos nós que estamos aqui, como bem lembrado pelo conselheiro Carlos Pina. Quer dizer, os médicos, na linha de frente, nós dizemos o que é que precisa fazer, mas é preciso que o sistema regulador, fiscalizador, participe ativamente disso. Não tem outra maneira de sair. Só os médicos não conseguem resolver isso. É todo um sistema que inclui todos os profissionais de saúde, mais todos os sistemas reguladores, controladores e fiscalizadores para que isso funcione. Então, a equidade é fundamental, a integralidade. Quer dizer, não é promover apenas assistência. Nós estamos vindo de um sistema assistencial, isso é muito antigo, somente tratar os que estão doentes. Nós temos que promover a saúde. É um sistema centrado, o sistema tem que ser centrado na saúde. Nós temos que promover a saúde, prevenir as doenças. Estamos vivendo agora essa pandemia que nos ensina muito isso, o tratamento e a reabilitação. Então, estamos agora vendo uso de máscara, isolamento social, isso é prevenção de doença, prevenção de contaminação. Esse é um grande trabalho de saúde pública que tem que ser feito, e o SUS pode fazer isso se for adequadamente fiscalizado e conduzido por todos os três níveis de governo. Sabemos que o SUS não é do governo federal, não é um programa, é um programa que só funciona federal, no nível federal, estadual e municipal, que se falou na municipalização da saúde. O SUS funciona com regionalização e hierarquização, a hierarquia dos sistemas, níveis crescentes de complexidade, baseado na área geográfica, baseado em critérios epidemiológicos, com definição e conhecimento da população. Por que eu falo isso? Porque as necessidades de Sergipe são diferentes das necessidades de Roraima, de Tocantins, de São Paulo, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul, diferenças climáticas, diferenças de doenças prevalentes em cada região. Então, é preciso ter critérios epidemiológicos para que a gente possa ajudar a hierarquizar e regionalizar o atendimento. A descentralização em comando único, já falei, a municipalização, fundamental, isso já está ocorrendo, de certa forma, em Sergipe, já houve um grande avanço, e a participação popular através dos conselhos e conferências de saúde. Eu li algumas resoluções desses conselhos e algumas dessas conferências, as últimas conferências, o que me deu alguma informação no preparo dessa aula. Então, agora, para a consolidação do SUS, nós temos esse grande desafio, e aí o grande desafio que foi o Covid-19 já comentado. Esse é um grande desafio. Eu diria que nenhum país, nem mesmo os países de primeiro mundo, estamos vendo Nova York tá em polvorosa, a Flórida está em polvorosa, a Califórnia está em polvorosa, porque a população ainda não assimilou, ainda não assimila a necessidade dos equipamentos de proteção individual. Então, nós estamos vendo aqui, acabei de ver ontem, a Flórida, a Califórnia, o número de casos aumentando e as pessoas tentando relaxar por conta própria, o governo confuso. Então, é um grande desafio. Eu diria que esse desafio é acima de qualquer possibilidade de imaginação que nós tínhamos. Então, acho que grande desafio. A questão do financiamento do SUS, isso é um assunto também que está sempre reverberando na mídia, né, que há um subfinanciamento, outros acham que não há um subfinanciamento, o que há talvez seja um desperdício de recursos. É aí onde eu volto à palavra que eu comecei a minha fala, a questão da eficiência, da aplicação dos recursos, onde você não é aumentar os recursos, é aumentar a eficácia, a eficiência, a efetividade da aplicação desses recursos. Essa acho que é uma grande contribuição que vocês dão. Existe uma emenda constitucional, a emenda constitucional 95, de 2016, que teria congelado os gastos com a saúde, com o SUS, até 2036,
se eu não peguei esse dado errado, isso seria um problema. Quer dizer, nós precisaríamos agora de um investimento maior nessa fase, nesse desafio que é o Covid. Então, o desperdício de verbas, o desperdício de pessoal, alocação de pessoal, o atendimento primário da saúde, a atenção primária à saúde, ela é essencial, é quem move tudo. Eu acho que isso funciona, alguns de nós conhecemos, eu acho que na Inglaterra, aconteceu coisas interessantes, quem mora na Inglaterra e Canadá, que às vezes tem dificuldade em conseguir uma consulta com um especialista, e já teve um caso interessante, eu e outros colegas de pessoas ligadas a Sergipe, que voltam a Sergipe para fazer uma consulta com um especialista, porque o sistema lá exige que você passe pela atenção primária de saúde, o general practitioner, o clínico geral tem que dar, é quem lhe encaminha, se ele não lhe encaminhar, você não pode ir a um especialista como nós fazemos aqui facilmente. Então é curioso isso, mas funciona porque tem que haver um controle para não haver um desperdício de gasto com especialista, com coisas que a maioria, nós sabemos que 90% dos problemas de saúde são resolvidos na atenção primária. Então não é preciso ter tantos especialistas. Na universidade a gente tem essa ideia há alguns anos de formar generalistas e não especialistas, e a pessoa se especializaria ao longo dos anos. Então, uma outra coisa que existe nesse país são os cuidados intermediários, que nós precisaríamos muito aqui. São leitos de recuperação e reabilitação. Particularmente no Reino Unido, existem leitos de recuperação e reabilitação no nível intermediário ainda, sem chegar à UTI. É aquela situação que a maioria da população, nós sabemos que a maioria dos casos, felizmente, são leves, moderados. Aqueles casos graves que vão para a UTI são apenas 5%, graças a Deus, mesmo assim nós estamos vendo o caos que vem acontecendo com nossa saúde, mesmo apenas com esses 5%. Então, uma outra coisa, então, respondendo à pergunta que me foi feita, eu acho que não precisaria mudar, eu acho que precisaria aperfeiçoar, nós temos uma ideia muito boa colocada na Constituição de 88, precisaríamos 1988, precisaríamos aperfeiçoar, colocar de fato. E acho que já está acontecendo isso, viu? Você é otimista, já está acontecendo. Eu acho que já está acontecendo, a municipalização já aconteceu e é preciso apenas alguns retoques e acho que já melhorou muito. A estratégia da saúde da família é fantástica, nós todos sabemos. Saúde da família é fantástico. Vai na casa dos pacientes, tem um paciente do interior, atendo no hospital universitário, paciente de povoados, de cidades pequenas e povoados, que não tem, e eles dizem, não, o agente de saúde vai na minha casa. Então, eu dou a orientação e ele segue lá. O tratamento da doença de Parkinson, ele não precisa ficar voltando para mim a cada 2 meses. Eu dou a orientação e o agente comunitário, o médico, visita ele lá e me liga se precisar. Hoje, mais ainda, agora com essa telemedicina, com essas ligações virtuais, ele me liga e eu dou toda a orientação, não precisar sacrificar o paciente a sair numa van às 4 horas da manhã e ficar no hospital universitário, como acontece hoje nos outros postos de atendimento do Estado. Então, isso já vem acontecendo, nós tivemos um avanço, sem dúvida. Eu sou formado em 82, estou na universidade desde 85, estou observando claramente essa mudança. Uma outra coisa que parece um tanto mais para a privada, mas a gente tem que falar também, nós temos 75% da população precisa do SUS, nós temos aí 25% a 30% que usa os planos privados, a medicina privada. Então, a medicina privada também se aperfeiçoou. O conselheiro Carlos Pina sabe bem o que eu estou falando, quer dizer, os hospitais estão melhorando, Aracaju agora chegou à rede DO e eles são acreditados, o hospital não pode mais só fazer um hospital com bons médicos, médicos titulados, professores, doutores, isso não faz uma boa assistência à saúde, sabemos disso. Então, existe uma estratégia, já não é tão nova, é chamada de triple aim, quer dizer, é meta tripla ou triplo objetivo, é o triple aim, isso a gente encontra na literatura grande sobre isso, que é baseada num triângulo onde tem a saúde para a população em cima e nos dois outros ângulos, o custo per capita dessa saúde e a experiência
no cuidado da saúde que o indivíduo vai ter, a assistência, a eficiência, a efetividade, a equidade e a segurança. Então, esse triângulo, ele precisa ser exercitado. Isso é uma estratégia muito interessante usada por hospitais do Brasil e do mundo. E no Brasil, eu vou citar um hospital, estou falando um pouco sobre assistência privada, para vocês entenderem, esses hospitais que já eram excelentes, prédios excelentes, tinham acomodações excelentes, mas faltava alguma coisa para eles se tornarem realmente de excelência e serem bem avaliados. O Albert Einstein no Brasil, como vocês sabem, é um dos melhores hospitais, se não o melhor hospital da América Latina. Não é só no Brasil, é um hospital da América Latina. Ele assim o é, porque ele adotou em 2014, 2016, essa estratégia que vem lá do Instituto para Melhora, o Healthcare Improvement, o Institute for Healthcare Improvement, que é um instituto para melhora da assistência em saúde. Ele tem esses projetos e oferece ao mundo inteiro. Então, Einstein adotou isso em 2014, 2016, e se transformou hoje no melhor hospital da América Latina. Nessa lista de melhores hospitais, nós sabemos aqui, nós sabemos da classe média, médicos e a classe média que eventualmente tem algum tratamento de ponta realizado em São Paulo, o Hospital Samaritano também, o Hospital Alemão Oswaldo Cruz. Recentemente, uma médica muito conhecida e muito querida de todos, eu não sou cirurgião, mas todos conhecem, doutora Angelita Gama, professora Angelita Gama, professor Carlo Pina, o conselheiro Carlo Pina ouviu falar, Angelita Gama tem 86 anos de idade e ainda trabalha e teve internada por 30 dias, em torno de 30 dias, numa UTI do Hospital Alemão Oswaldo Cruz, saiu e 20 dias depois ela voltou à atividade como médica. É um caso absolutamente extraordinário, mas é só para ressaltar o Hospital Alemão Oswaldo Cruz, outro hospital de ponta que nós temos, o Hospital Samaritano, o Hospital Moinho 200, lá no Rio Grande do Sul. É para mostrar o seguinte: esses hospitais, não basta, não foi somente dinheiro. O Hospital Israelita tem todo um financiamento próprio da comunidade judaica, mas é que eles se organizaram para seguir estratégias focadas na saúde, focada na saúde do indivíduo, focada no indivíduo. Então, não é apenas, como eu disse, ter os melhores médicos e os mais titulados, é ter uma organização. Hoje eles têm estatística de tudo. Lá eles têm, no AVC, eu visitei lá o hospital, eles fazem olha só que coisa, a gente estava falando da dificuldade do paciente com síndrome coronariana de chegar a um hospital para receber o tratamento apropriado. Lá eles estão vendo quantos minutos o paciente chega na porta do hospital para fazer a tomografia, que é fundamental. Chega com AVC, suspeita de AVC, faz a tomografia, faz os exames para receber o tratamento, tudo isso dentro de 3 horas é o ideal. Então, eles têm todo esse timing, door to image, da porta ao setor de imagem, 40 minutos, eles estão querendo baixar esse tempo, 40 minutos se está fazendo a tomografia. Tomografia é um exame rápido, então 15 minutos depois está colhendo os exames. Então, dentro de uma hora e meia, está se tomando a decisão como se tratar esse AVC, uma trombólise, né, que se faz também para a parte cardíaca. Fazer uma trombólise tem que ter 3 horas. A partir daí você perdeu, e existe até o ditado, parodiando o ditado de tempo é dinheiro, de que time is brain, tempo é cérebro, né? Isso deve valer também para o coração. Então, tempo é cérebro. Perder tempo, você perde mais lesão, fica com mais sequela neurológica. Então, outra coisa que ele se preocupa, mostra a você o que é qualidade. Não é somente atender rápido, atender bem e ver como o paciente, na alta, se ele vai sair melhor, se ele vai sair totalmente recuperado ou parcialmente recuperado. Então, ele se preocupa com isso. Eu anotei aqui para comentar essas disparidades no atendimento à síndrome coronariana, trabalho feito pelo José Augusto Filho, que eu já mencionei. Foi um trabalho espetacular, ele nos apresentou lá na faculdade e está pronto a apresentar a qualquer um de vocês as disparidades que podem ser corrigidas. Então, mesmo com a janela terapêutica maior, o infarto tem uma janela terapêutica maior que o AVC, os pacientes da rede pública não conseguem chegar a tempo para ter um tratamento decente e, eventualmente, salvar músculo cardíaco, salvar a vida e salvar músculo cardíaco, porque uma coisa é sobreviver, outra coisa é sobreviver com sequelas
graves, com uma grande insuficiência cardíaca para o resto da vida. De sorte que eu acho que são esses comentários que eu gostaria de ter feito. Fico à disposição para quaisquer perguntas, especialmente ligado à área da neurologia, do AVC. Quero agradecer de novo ao conselheiro Carlos Pina, todos os conselheiros, Angélica, minha amiga pessoal e esposa do Vanderbal, que foi meu colega de plantão no SUS, no antigo INAMPS, que precedeu ao SUS, né, dava plantão de clínica médica no início da carreira. Deixa eu ver aqui meu tempo, Analice, eu acho que é 29 minutos, eu marquei aqui no meu celular, tá? De forma que eu agradeço, não sei se foi exatamente isso a minha função. Agradeço a todos, agradeço ao conselheiro Carlos Pina mais uma vez, estou à disposição. Professor Roberto César Prado, agradecidos estamos nós, porque a sua passagem sobre a atividade médica e esses novos métodos de atendimento a nós, que eventualmente podemos ser pacientes, é extremamente importante para nos dar aquilo que eu queria trazer hoje, principalmente para os nossos servidores, para os nossos jurisdicionados, para o sergipano, de um modo geral, e para quem de fora daqui está nos escutando, como é o caso dos alunos da professora Ana Carla Liacheriene e de outros amigos de fora de Sergipe. Eu quero agradecer ao senhor, professor Roberto César, por esse panorama que nos tranquiliza, que nos dá a certeza de que teremos sempre a melhor qualificação médica ao dispor, sobretudo de nós, sergipanos, que vivemos aqui nesse canto do país e que estamos agora lutando como o resto do mundo, por falta de recursos, por falta de estruturas, mas que temos, como o senhor afirma, uma grande instituição, uma grande ideia, um grande guarda-chuva, que é o Sistema Único de Saúde, para o qual os tribunais de contas de todo o Brasil também contribuíram muito. Foi na gestão do então ministro Zé Serra, do Ministério da Saúde, que os tribunais de contas do Brasil foram convocados para estimular a ideia do SUS e depois certificar a implantação do SUS. É motivo, tenho certeza que é motivo de orgulho para todos nós que nós tenhamos esse sistema universalizado, para o qual, felizmente, desde o início, nós pudemos contribuir, nós dos tribunais de contas. Eu era presidente da Associação Brasileira e Latino-Americana dos Tribunais de Contas e pude atender ao reclamo do então ministro José Serra, que nos pedia exatamente isso que o senhor trouxe sem termos combinado: a demonstração e a exigência que teríamos que fazer aos estados e municípios brasileiros de eficiência, de efetividade na implantação desse sistema, que é talvez a nossa maior garantia neste momento de tantas angústias que vivemos, exatamente porque estamos mergulhados numa crise sanitária sem precedentes para as gerações atuais e que precisam essas crises ser esclarecidas por pessoas com a sua competência, doutor Roberto César, com a sua vivência e com esta serenidade com que o senhor nos tranquiliza, dando provas, dando exemplo da alta competência da classe médica sergipana. Nós vamos passar agora à sequência da nossa atividade,
convidando para que nos fale a professora Ana Carla Liacheriene, que é advogada, professora de Direito da Universidade de São Paulo, mestre doutora em Direito pela Pontifícia Universidade Católica de São Paulo, livre docente em Direito Financeiro pela Universidade de São Paulo, graduada em Direito pela nossa Universidade Federal de Sergipe, e atua nas áreas de finanças públicas e de orçamento, gestão de políticas públicas, eficiência e transparência do Estado e da administração pública, além de prestar assessoria para o setor público, nos processos legislativos também, e de realizar, como estamos programando para que ela faça aqui em Sergipe, treinamentos e capacitações destinados à gestão pública, inclusive à gestão do controle das contas públicas. A professora Ana Carla Liacheriene é sergipana, para nosso orgulho, e eu a conheci há muitos anos, porque ela conseguia coisas milagrosas em Sergipe. Ela trouxe para a Universidade Federal de Sergipe, quando exerceu a direção, e exerceu muito bem a direção do órgão estudantil mais importante da universidade na área de direito, e trouxe aqui, e foi nessa ocasião em que nos conhecemos, o maior jurista do mundo. Pode parecer até exagero, mas o maior jurista do mundo, o professor J.J. Canotilho, da Universidade de Coimbra e da Universidade de Lisboa, que é o maior, ainda está vivo, e é o maior constitucionalista do mundo atual. No que a gente conhece de constitucionalismo, ninguém superou o professor Canotilho, que veio atender a um convite da doutora Ana Carla quando ela estava ainda no curso de graduação e ministrou aqui aulas magníficas. Eu fiquei muito feliz em conhecer a professora Ana Carla, porque ela formada foi a São Paulo fazer seus cursos de pós-graduação e lá se aproximou muito de uma professora que foi também minha orientadora na Universidade de Brasília, a professora Araminta Mercadante, de saudosa memória. A professora Araminta, especializada em Direito Internacional, era uma grande referência que nós tínhamos na UNB, era professora também do Instituto Rio Branco e lecionou durante longos anos para todo esse grupo de diplomatas que está hoje à frente das representações diplomáticas brasileiras em todo o mundo, e foi também uma anfitriã da professora Ana Carla Liacheriene, quando ela, já graduada, começava a fazer a sua caminhada em direção a esta rica carreira de pós-graduada em direito. Então, a vida nos fez, ou nos poupou, melhor dizendo, de nos afastarmos. Nós fomos nos encontrando sucessivamente em caminhos que eram caminhos, de certo modo, convergentes, porque ela foi trabalhar com direito público, eu era um dos responsáveis pela condução dos tribunais de conta na sua formulação, inclusive filosófica, e não pude prescindir da presença da professora Ana Carla, que ainda hoje está muito ligada aos tribunais de contas brasileiros, por sua expertise nas matérias que dizem respeito à nossa
destinação constitucional. Então, é agora com muito prazer também e com muita honra que quero passar a palavra à professora Ana Carla Bliacherieri, que muito gentilmente nos concedeu a sua presença na data de hoje. E vai nos falar para Sergipe, para os nossos jurisdicionados, especialmente para os nossos servidores do Tribunal de Contas, sobre assunto que é da sua especialidade, mas que também é uma matéria que precisa ser mais debatida. Hoje mesmo tivemos uma novidade, a aprovação ontem à noite, já quase à madrugada, da famosa e tão falada e tão debatida medida provisória 926, que é aquela que isenta da necessidade de passos na lei de licitações para compras de emergência para atendimento às necessidades de enfrentamento à pandemia, que foi aprovada ontem na Câmara, vai ser enviada ao Senado e perderá, se não for aprovada no Senado, a eficácia no dia 17, mas está 17 deste mês, mas está sendo usada intensamente pelas administrações públicas brasileiras, e vai caber a nós, dos Tribunais de Contas, fazer o exame, fazer a auditoria e fazer também a certificação do bom emprego das regras públicas, das normas fundamentais, uma das quais contém essa novidade desta emenda constitucional que ontem foi aprovada em uma das casas do Congresso, segue para o Senado hoje e provavelmente estará aprovada, porque é uma coisa rara também, a emenda constitucional 926 foi aprovada ontem na Câmara com unanimidade dos votos presentes à sessão, foi uma sessão também virtual, 70 presentes, 70 votaram a favor da aprovação desta emenda que dá operacionalidade às administrações públicas para enfrentar a pandemia. Portanto, o assunto que é focadamente voltado para a ciência da saúde terá também agora a manifestação sobre o aspecto jurídico da professora Ana Carla Rezende Bliacherieri, a quem passo a palavra, declarando mais uma vez, enfaticamente, que uma das razões da minha felicidade como professor, como membro dos Tribunais de Contas há mais de 30 anos, é que não tenhamos nos perdido e tenhamos tido, no meu caso, a felicidade e estarmos sempre nos vendo como a vejo agora nesta sala de aula da Escola de Contas do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe. Tem a palavra a senhora professora Ana Carla Rezende Bliacherieri. Bom dia a todos. Eu quero cumprimentar o Dr. José Aderval, membro da SOMESE, uma instituição aqui meu pai muito honrou e muito admirou e pôde trabalhar também, ao Dr. Roberto César Pado, pela excelente palestra que deu, a Anne Alice, que está aqui coordenando os nossos trabalhos, a quem cumprimento, representando todos os servidores do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, e deixo para o final, mas não menos importante, ao conselheiro Carlos Pina, um grande nome dos Tribunais de Contas, não só em Sergipe, mas em todo o Brasil, um nome que é reconhecido do Oiapoque ao Chuí, quando eu vou a Tribunais de Contas, quando eu ministro palestras, e que eu sempre faço questão de dizer que sou sergipana. Se eu estiver num Tribunal de Contas, alguém me diz, conheço o Pina.
Então, é um nome que é extremamente respeitado e festejado em todos os tribunais de contas, na velha guarda e na nova guarda dos tribunais de contas. É uma honra muito grande estar aqui. Voltar para casa é sempre bom. Há 22 anos, eu fui entregue ao mundo pela Universidade Federal de Sergipe para seguir a minha profissão e seguir através da pós-graduação. Enfim, a vida me encaminhou para onde eu estou hoje, fazendo o que faço hoje, faço com muita alegria. Mas a Universidade Federal de Sergipe está sempre no meu coração, é a minha alma mater, é a minha casa, é a instituição que me formou, que graduou meu pai em medicina, que graduou um irmão em medicina, que graduou duas irmãs em medicina e que iniciou a graduação de uma outra irmã em medicina, e ela veio concluir a graduação dela em medicina no estado de São Paulo. Então, a Universidade Federal de Sergipe, ela foi muito pródiga em conhecimento, em amor, em formação para toda a minha família. Eu sou muito grata a essa universidade. Estando aqui diante de dois professores dessa instituição, eu quero que levem o meu caloroso abraço ao magnífico reitor e à instituição, a qual eu sou muito grata por ter estado e mantenho até hoje contato muito próximo com os meus professores do Departamento de Direito. Nunca os deixei, né? Sergipe me ensinou essas coisas dentro da minha formação moral, pessoal, que a gente nunca deixa pessoas. Então, é nesse sentido, Carlos Pina, que a honra é toda minha de ter sido mantida no seu roteiro, de ter sido mantida na sua rota de visão, mesmo que à distância, né? Estamos distantes fisicamente, mas a amizade, o respeito, a admiração e o estímulo, eles permaneceram. E se hoje eu estou onde eu estou, não é só a UFES que eu devo ao Arquidiocesano que me deu a formação que me deu, mas ao senhor que alimentou as minhas loucuras quando eu estava planejando esse congresso que foi tão grande em Sergipe, e eu cheguei como uma aluna desconhecida à presidência do Tribunal de Contas, o senhor me recebeu, me ouviu, que já era um feito, e o senhor me estimulou e me ajudou. Então, esse evento foi feito com a ajuda muito forte do Tribunal de Contas, e talvez se eu não tivesse sido recebida pelo presidente do tribunal quando eu era só uma aluna, talvez se eu não tivesse sido ouvida e ajudada, eu não acreditasse que era possível. Então, o senhor me fez acreditar que era possível, assim como o professor Carlos Brito, que me ajudou muito naquele evento, me fez acreditar que era possível, assim como o professor José Lima, que me ajudou muito naquele evento, me fez acreditar que era possível. Eu tive pessoas que me fizeram acreditar que era possível. E eu estou onde estou por conta delas também. É o meu esforço pessoal, mas acima de tudo, essas pessoas que pegaram na minha mão e me levaram. E aqui em São Paulo eu tive outras que fizeram isso. O senhor citou uma que foi a professora Araminta, uma daquelas que pegou na minha mão e disse: você vai conseguir. E eu consegui o que eu não imaginei conseguir. Eu vim para fazer mestrado, doutorado e seguir uma vida acadêmica. E de repente a vida me colocou como docente da maior instituição, a maior universidade da América Latina, né? Eu fui muito abençoada, certamente coroada pelo meu esforço, mas fui abençoada por pessoas boas como o senhor e tantos outros que passaram no meu caminho. E a UFES é isso para mim, alguém que me pôs neste caminho. E eu soube aproveitar as oportunidades. Então, passado esse momento que para mim é de muita emoção, de muita alegria, onde eu cumprimento a todos e quero cumprimentar especialmente os servidores, como já fiz através da ANE, do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, mas todos que estão nos ouvindo agora. Cumprimentar a todos vocês e dizer que nós, sergipanos, somos assim. A gente, quando se encontra, a gente é carinhoso. A gente se abraça mesmo sem poder se abraçar. É um abraço virtual, né? Um abraço com as palavras. Nós, sergipanos, somos assim, calorosos. Até o forró é agarradinho, tudo é junto. Não tem coisa de ficar muito longe. E eu recebi a missão hoje de falar com vocês sobre aspectos jurídicos. Eu vou me permitir aqui compartilhar uma tela com os senhores. Não tenho nenhuma intenção de fazer nenhuma aula magna, mas só para efeitos de facilitar o que eu estou
dizendo. Anne, você consegue ver a minha apresentação? Está perfeito, professora. Então, está ótimo. Rapidamente, então, a minha apresentação ela não é uma apresentação exclusivamente jurídica, ela é uma apresentação interdisciplinar que une direito, gestão pública e algumas pinceladas da área médica que certamente serão aqui exploradas por quem de direito, os dois médicos que estão nessa live. Mas o tema de saúde não é um tema disciplinar. Existe área de saúde que forma pessoas para atuarem na saúde. Mas quando a gente fala de política pública de saúde, ele é transdisciplinar por natureza. E por que que eu estou dizendo que ele é transdisciplinar? Porque ele ultrapassa a disciplinaridade em uma só área e a interdisciplinaridade, que são sub-áreas daquela área conversando. Ele é transdisciplinar. Então, não é só saúde, não é só administração pública e não é só direito. Quando a gente fala de política pública de saúde, nós estamos entrando num ramo que requer um olhar sobre vários aspectos. É o famoso olhar 360 para que a gente consiga ali montar uma política pública de saúde. O meu tema, então, são aspectos jurídicos da operação da saúde, né, da execução da política pública de saúde, e eu sou convidada a falar isso em plena pandemia. Eu poderia dar essa aula, saúde em geral, e é essa a primeira parte que eu me proponho a tratar com os senhores, né, da política pública de saúde, e a partir de um determinado momento eu vou ter de tocar no assunto da pandemia, porque nós estamos no meio de uma pandemia. E o que eu vou dizer, em situação de pandemia, sofre alguns desequilíbrios, sofre algumas mudanças, sofre algumas inversões de prioridade. Quando a gente fala em políticas públicas, seja ela do que for, pode ser de saúde, educação, mobilidade, meio ambiente, qualquer política pública, a teoria da gestão das políticas públicas, ela já se tornou unânime, com algumas diferenciações de etapa ou de nomenclatura, ela já é unânime em defender que existe um ciclo de formação e execução de uma política pública. Esse ciclo, ele tem uma primeira etapa, que é prioritariamente política, porque é a tomada de uma decisão, que é a formação de uma agenda, ou seja, escolha dos principais temas que aquele gestor entende como prioritários, definição dos problemas, a partir do tema ele define o problema e a análise do problema. A exemplo, se a gente está falando de saúde, formação da agenda, eu, governador, prefeito, tenho na minha plataforma de governo que saúde é uma prioridade minha. Definição do problema, a partir de critérios epidemiológicos e de um diagnóstico feito adequadamente, eu vou descobrir quais são os problemas de saúde da minha população e que eu devo priorizar. E aí eu já estou fazendo a análise do problema. Quando eu tenho essa primeira parte concluída, eu passo para uma segunda etapa que é mais técnica do que política. Essas etapas, elas não são lineares, muitas vezes elas acontecem meio que ao mesmo tempo, mas a gente está, para a organização das ideias, a gente está falando de forma linear. Então, a gente passa por uma etapa que é menos política e mais técnica, que é a formação de alternativas para depois ser tomada a decisão da adoção da política. A formação de alternativas, ela perpassa necessariamente pelo estudo técnico e pela adoção da ciência. Daí a importância, no caso da saúde, dos profissionais da medicina, principalmente aqueles que atuam na grande área da saúde pública, da saúde coletiva. Passada essa etapa, a gente vai para a implementação da política, ou seja, tornar aquela ideia em algo factível, em um serviço público. Quando a gente vai para a implementação, a gente já está falando de serviço público e a gente já está falando de governo. E depois que você implementa, você precisa ter um sistema permanente de monitoramento para ver se aquilo que você planejou na formação das suas alternativas, nas metas que você estabeleceu como importantes, está indo bem. O monitoramento, ele não ocorre só ao final da execução de uma política pública, ele tem de ser feito para e passo à implantação de uma política pública. Passada essa etapa, a gente tem a etapa de avaliação da política pública, que é feita pelos órgãos de controle interno, e o ajuste
da política pública. Esse ajuste vai retroalimentar todo o ciclo para que a gente melhore a política pública. Até aqui eu não estou falando de controle externo e eu não estou falando do poder judiciário interferindo na política. Eu estou falando de uma função que é de gestão, de qualquer que seja o tema. Então, esse ciclo da política pública, também há um consenso na literatura própria de que ele não é linear, de que essa etapa política, ela no fundo perpassa as outras etapas também, porque o gestor público sempre estará ali para tomar decisões, só que a decisão principal dele é no início, que é formação de agenda, definição de problema, análise de problema e a tomada da decisão. As outras etapas, elas são tidas muito mais como etapas técnicas, etapas de gestão, feitas não por aqueles que ocupam a função política, mas prioritariamente por aqueles que ocupam a função de gestão. Quando a gente está diante de uma pandemia, esse ciclo ele tende a não seguir, né, de uma forma tão obediente essa sequência. De repente, os gestores fizeram um planejamento no plano plurianual de 2019, pensando saúde a partir de um olhar e a partir de um diagnóstico, e em março de 2020, tudo aquilo que eles planejaram é posto abaixo porque há uma competição orçamentária fortíssima para atender uma demanda de saúde mundial, uma pandemia. Então, essa sequência não é que ela não exista, mas ela fica com a ordem um tanto quanto caótica. E muitas vezes o gestor terá de tomar decisões, terá de analisar a situação fática em cima de dados possíveis, não dados exatamente testados, não situações exatamente previstas e situações em que haja uma segurança de tomada de decisão, inclusive para os especialistas. E é diante disso que nós estamos hoje. Dentro da própria ciência médica, não há um consenso de qual é o protocolo correto. Há consensos parciais, majoritários, parciais, mas não há ainda um consenso absoluto de que se você seguir tais passos, o assunto está resolvido. E o gestor, neste momento, ele também está numa situação insegura, porque a quem que eu ouço? Como que eu faço? Imaginar um gestor municipal no meio de uma pandemia dessa, porque as pessoas vivem no município, eu não queria estar no lugar de nenhum deles. Porque dentro da estrutura do Estado, política e jurídica que a Constituição Federal nos conferiu, a União tem um papel importantíssimo de dar as grandes diretrizes e encaminhar o financiamento. Estados e municípios de complementar essas grandes diretrizes no interesse local. Nós estamos numa situação política com reflexos jurídicos muito grave na República Federativa do Brasil. A União perdeu o time de ser esse órgão das grandes regulamentações, das grandes diretrizes. Enquanto a pandemia avançava, a União, né, representada pelo presidente, fazia questão de entrar em conflito com governadores e municípios e prefeitos, enquanto há pessoas nas cidades precisando de um norte. E esse norte, num momento de pandemia, ele não pode ser dado por mim, que sou advogada, pelo conselheiro Carlos Pina, com formação jurídica também. Quando a gente fala de uma pandemia, o norte tem de ser dado pelos especialistas, na ciência e na medicina. Os grandes nortes. E o que é que o gestor tem de fazer? Transformar aquelas grandes linhas que são testes, a gente tem de admitir isso, são testes, eles trabalham hoje em dia com o melhor dado possível. São testes, os gestores colocarem em ação esses testes em harmonia, em afinidade. A Constituição Federal, quando diz que nós somos uma república e que os entes federativos são autônomos, e que devem trabalhar de forma conjunta e que a União tem o grande papel das grandes diretrizes, ela buscou a harmonia. Infelizmente, no momento mais grave de saúde recente, né, da história da humanidade, essa lógica constitucional na prática não funcionou. Essa lógica política jurídica não funcionou. E não funcionou por quê? Porque o Estado,
as instituições são feitas por homens e nós temos as nossas limitações e os nossos defeitos. Infelizmente, nesse momento, eles se sobressaíram. Isso é ruim para a população. Então, essas decisões, para serem tomadas pelo gestor de forma rápida, ela precisa da melhor informação possível. Quem dá a melhor informação possível em saúde? Os técnicos de saúde, são os médicos, as pessoas que são especializadas em saúde coletiva. Essa ação de saúde do gestor, ela vai ser transdisciplinar. E a prova que eu dou para vocês disso, eu vou mostrar daqui a pouquinho, é que desde março de 2020, o Congresso Nacional tem legislado, o Congresso Nacional nunca fez tanta lei importante em tão pouco tempo. Isso a gente precisa reconhecer. Muitas leis importantes em pouco tempo, de assuntos variados, e todas elas para atendimento da pandemia. Então, o tema saúde, ele é transdisciplinar por natureza. Ele passa por combate à desigualdade social, ele passa por garantia do desenvolvimento econômico, ele passa por garantia do meio ambiente, ele passa por... inclusive a questão da oferta de valores para pessoas não morrerem de fome. Ele passa pelo direito à alimentação diária. Ele não passa só pelo fornecimento do remédio e infraestrutura hospitalar. E eu vou mostrar para vocês o quanto que o Congresso Nacional tem cumprido, e é importante. Eu sou uma pessoa bastante crítica da atuação do Congresso, mesmo porque já fiz estudos sobre um ano legislativo, quanta porcaria que se produz dentro do Poder Legislativo, quanta coisa inútil se produz dentro do Poder Legislativo. E esse ano o Congresso Nacional tem pago cada centavo que tem investido a população brasileira, porque ele tem trabalhado e trabalhado intensamente. Então, essas políticas públicas de saneamento, educação, esporte, lazer, meio ambiente, todas elas impactam diretamente no que nós chamamos de condicionadores ou condicionamentos do adoecimento ou saúde das populações. Esse é um tema antigo, é um tema da área dos médicos que estão aqui, eu vou me permitir falar muito brevemente dele através de uma figura, mas que mostra o impacto deste relatório, que é chamado Informe Lalonde, dentro da estrutura do desenho e modelagem das políticas públicas de saúde no Estado brasileiro. E se aquilo se transformou, uma política pública se transformou numa norma, e se se transformou numa norma é tema jurídico, é tema que interessa o direito. Então, sendo uma política transdisciplinar, a gente não pode tratar política pública de saúde sem unir saúde, direito, gestão. Só que eles se encontram numa pandemia do que eu estou chamando de uma esquina revoltosa. Um tentando se sobrepor ao outro, um tentando dar a resposta correta, só que no Estado Democrático de Direito, quem toma a decisão e tem o dever de implementar a política pública é o político. Então, se ele é aquele que tem esse dever, sobre ele também recai uma responsabilidade maior das suas escolhas. E essas escolhas podem e devem ser sindicadas pelos órgãos de controle, e agora eu já estou falando de controle externo. Quando a gente fala de Informe Lalonde, a gente tem de pensar que o Sistema Único de Saúde do Brasil foi um grande, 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 grande avanço civilizatório que a Constituição Federal de 88 deixou. Saúde é direito humano fundamental. Então, não é digno, não é lícito que um Estado não nos dê a oportunidade de ser atendido, não nos dê a oportunidade de ter a vida salva. Nesse ponto, a Constituição de 88 foi muito feliz. E o conceito de saúde que foi para a Constituição brasileira é um conceito de saúde, embora não seja igual, inspirado no conceito de saúde da Organização Mundial da Saúde. Qual que é o conceito da Organização Mundial da Saúde? Um estado de completo bem-estar físico, mental, social e não somente a ausência de afecções e enfermidades. Esse é o conceito da OMS. A ONU, em 2020, ela emitiu um documento em que ela fala que um país, para se dizer cumpridor, né, da garantia do direito à saúde, ele tem de atender a 4 critérios: disponibilidade financeira para a saúde, orçamento, acessibilidade ao sistema de saúde, aceitabilidade, ou seja, critérios mínimos para que se diga que aquilo é um sistema de saúde, e qualidade do serviço de saúde.
A nossa Constituição Federal, ela acolheu a base desse conceito amplo de saúde, e se a gente olhar lá no artigo 196 da Constituição, se diz que a saúde é direito de todos e dever do Estado, vírgula, essa parte é importantíssima. Garantido mediante políticas públicas, políticas sociais e econômicas que visem a redução do risco da doença e de outros agravos e o acesso universal e igualitário às ações e serviços para a sua promoção, proteção e recuperação. A palavra promoção na Constituição, como dizia meu nobre professor Carlos Brito, a Constituição nunca faz nada sem uma intenção. Se ela quisesse que a gente gastasse mais dinheiro em infraestrutura hospitalar, ela tinha posto recuperação na frente. Se ela pôs promoção e proteção antes de recuperação, ela deu o norte do sistema de saúde, e se deu o norte do sistema de saúde, deu o norte da política pública. Eu vou mostrar para os senhores como está hoje o nosso gasto em saúde. O artigo 197 fala: são de relevância pública as ações e serviços de saúde, cabendo ao poder público dispor nos termos da lei sobre sua regulamentação, fiscalização e controle, devendo a sua execução ser feita diretamente através de terceiros, pessoa física ou jurídica, ou pelo próprio Estado. Então, aqui está dizendo quem pode atuar. O que é o informe Lalonde que eu acabei de ter falado? Foi um ministro da Saúde do Canadá que na década de 70 fez um estudo que mudou a noção de política pública de saúde para a humanidade. E não é exagero dizer isso. Esse informe inspirou vários sistemas de saúde no mundo, que adotaram parte das suas conclusões ou a integralidade das suas conclusões a depender das características de cada país. O nosso SUS foi pensado por um grupo de pessoas ligadas à saúde coletiva, de médicos, lutadores ligados à saúde coletiva, que conseguiram colocar na Constituição de 88 a ideia do SUS, muito baseado nisso. O que é que dizia o informe? O informe dizia o seguinte, ele chegou à seguinte conclusão: olha, para a gente ter um determinante de saúde, para uma grande população, ela ter um determinante de saúde, não de adoecimento, quais são os indicadores que apresentam uma maior eficácia nos indicadores, nos determinantes de saúde? Meio ambiente, estilo de vida, sistema de assistência sanitária, aqui eu estou falando de infraestrutura hospitalar e de atenção médica de recuperação, e biologia humana. Ele disse que um ser humano, para ele ficar saudável ou doente, as proporções de influência dentro desse ser humano são essas. E o que é que ele diagnosticou no Canadá à época? Enquanto meio ambiente e estilo de vida correspondem à maior parte do impacto na saúde de uma população, o governo canadense investe a grande parte, mais que 3/4 do seu orçamento, em estrutura hospitalar. Então, a gente não está cuidando de determinante da saúde, a gente está cuidando de determinante de adoecimento. E deixa de lado biologia humana, meio ambiente e estilos de vida. Isso foi o que foi identificado no Canadá na década de 70. É um informe belíssimo, vale a pena ser lido. O que é que esse informe nos diz, né? Quando a gente, agora eu vou fazer a transferência dele para o nosso SUS, tá? Os níveis da gestão integrada de saúde. A gente tem o nível da promoção, a quem a Constituição deu grande valor. A gente tem o nível da prevenção, que foi o segundo que a Constituição deu grande valor, e a gente tem o nível terceiro, que é da recuperação. Quando eu falo em promoção, eu estou pegando aquela parte grande dos determinantes de saúde. O que é que eu respiro? O que é que eu bebo? O que é que eu como? Como é a minha relação com o meio ambiente e as pessoas? Lembram que naquela pizza do Lalonde, isso corresponde à maior parte dos determinantes da saúde da população. Segundo item, prevenção. Pode haver uma prevenção, aqui eu já estou usando os termos do SUS, uma prevenção primária, em que a gente estaria ali no campo da atenção básica, que o professor já explicou a importância dela, inclusive aí no estado de Sergipe, para a diminuição de ida de pessoas ao uso da infraestrutura hospitalar.
a secundária que tem a ver com diagnóstico precoce, né, e tratamento precoce, então você pega as coisas no início, diminuindo os custos, a terciária, que nós já estamos no ramo da reabilitação, e a quaternária, cuidados paliativos, quando a pessoa já não tem mais expectativa de cura e vai para a chamada morte digna, vida restante digna ou morte digna. Orçamentariamente, os custos são absolutamente superiores quando a gente vai descendo da prevenção primária à quaternária. A reabilitação é onde nós mais gastamos dinheiro, porque nós investimos em infraestrutura hospitalar, nós investimos em infraestrutura de tratamento e não em infraestrutura de promoção e prevenção. A promoção, por sua natureza, ela é transdisciplinar. Então, quando a gente fala de promoção, a política pública de saúde, ela está intimamente ligada a áreas de outras secretarias ou ministérios, meio ambiente, infraestrutura, educação. Todo mundo sabe que uma população mais bem educada tem uma saúde melhor, porque lava melhor a mão, sabe tomar o remédio adequadamente, não se coloca em risco, atende às orientações de saúde. Um dos grandes problemas dentro do atendimento de saúde básica é o paciente entender o que o médico está falando, por mais simples que seja a orientação. E isso vem do quê? Da falta de educação básica, alfabetização, educação para a cidadania, educação para a saúde. Meio ambiente, as políticas públicas de meio ambiente estão intimamente ligadas ao aumento ou diminuição de índices de adoecimento. A maioria dos brasileiros vive literalmente no esgoto. Eu vou me permitir falar uma palavra fina, não foi essa que eu pensei. A grande parte da população brasileira acorda de manhã para ir trabalhar pisando no esgoto, nos seus próprios excrementos. Como é que você vai pensar a política pública de saúde quando grande parte dos domicílios do Brasil não tem vaso sanitário em casa, não tem sistema de abastecimento de água potável, não tem sistema de drenagem de excremento? A gente não pode falar de política pública de saúde nesse ponto. Então, a promoção, ela é transdisciplinar por natureza, a prevenção é interdisciplinar. Quando a gente fala de promoção, a gente está falando de caráter intersetorial, ministérios, secretarias, mercado e sociedade civil atuantes. Prevenção, caráter interdisciplinar, médicos, psicólogos, enfermeiros, fonoaudiólogos, nutricionistas, enfim, todos os profissionais da área de saúde. Na hora que a gente se coloca diante dessa realidade, o olhar do gestor e do direito vem para aquela grande pergunta: o custo dos direitos. Tem até um livro excelente sobre isso. E no Brasil, essa discussão chegou ao Supremo Tribunal Federal, se tornando um tema jurídico. Um tema que era de saúde e de gestão passou a ser um tema jurídico. E hoje todos nós, os senhores certamente já tiveram contato com isso, temos o problema da judicialização da saúde. Só que a judicialização da saúde não é a única. Tem a judicialização da educação, tem a judicialização da política carcerária. Então, as políticas públicas estão sendo permanentemente judicializadas. E por quê? Porque uma discrepância entre os resultados de gestão e o que prometeu a Constituição Federal. A nossa Constituição Federal é uma Constituição analítica, uma Constituição principiológica e que faz muitas promessas ao cidadão. O cidadão olha o resultado. Resultado da política pública de um lado e o que promete a Constituição de outro, fala: não, isso não está batendo. Eu vou onde? Eu vou no judiciário para fazer com que se cumpra a lei. Só que uma Constituição principiológica, ela nunca pode ser cumprida sem a materialização de uma política pública. E uma política pública precisa de tempo de maturação, ela tem um ciclo. O que o judiciário poderia exigir seriam avanços, e o próprio Tribunal de Contas, como um órgão de controle externo, avanços progressivos e permanentes nas metas a serem alcançadas. Um avanço progressivo e permanente, mas nenhuma política pública pode ser executada na forma que está prometida na Constituição em uma gestão. São necessárias décadas. O SUS é um projeto em construção. O SUS, a cada década, tem melhorado. Poderia ser melhor? Sim. Ele não é melhor porque há má gestão também, mas ele também não é melhor porque, né, nem Deus construiu o mundo em um só dia. Quem dirá um sistema universal, integral e
com equidade para ser construído em um dia. Então, essa discussão sobre a reserva do possível e a força normativa da Constituição chegou ao Supremo Tribunal Federal. Por enquanto, no ringue lá, ganha o princípio da força normativa da Constituição, mas dentro do próprio Supremo há vozes fortes no sentido da análise do custo dos direitos. O último julgamento que houve no ano de 2019 ficou muito marcado. Isso. A teoria das políticas públicas, ela não ficou inerte ao movimento que acontecia no direito da consolidação das constituições sociais. Então, o Estado Social, como base teórica da Constituição, também foi a base teórica das políticas públicas. E eles têm de andar par e passo. Não podem andar apartados. Então, essa teoria da política pública, ela que inicialmente começa com a análise do Estado através da teoria de Max Weber, o pai, né, da política pública, o Max Weber, desse Estado weberiano, ela caminha, né, do continente europeu ao continente americano para a análise da gestão. Por isso que eu digo que é um caminhar da análise do Estado à análise do governo. Então, hoje, quando a gente está falando dos três E's, que já foi abordado muito bem pelo professor, eu queria pedir permissão, licença e acrescentar mais dois E's, né? Hoje a gente fala em cinco E's da administração pública: eficiência, eficácia, efetividade, economicidade, que ganhou status constitucional, e equidade, que ganhou status constitucionais. Não dá para falar em política pública sem abordar esses cinco E's. Então, qual que é o papel do direito nessa gestão aí da saúde? O direito não é fim em si mesmo. Eu fico muito triste, chateada quando eu vejo colegas da área do direito, seja no Ministério Público, seja no Judiciário, seja na advocacia, seja na advocacia pública ou privada, que enxerga a Constituição como uma navalha que deve cortar a gestão. E não enxerga a Constituição como motor, a diretriz que deve guiar a gestão. E aí você começa a ver decisões teratológicas que exigem do gestor o que ninguém seria capaz de entregar se tivesse ocupando a função de gestão. Por outro lado, é louvável e importante, um efeito positivo da judicialização da saúde foi colocar gestores que ocupam a função de má-fé no exercício ilegal do cargo, praticando atos de corrupção, no lugar que lhe cabia, que era diante das barras do judiciário, devolvendo dinheiro público, muitas vezes indo para trás das grades. Então, a gente tem de buscar o equilíbrio no uso do direito, o meio termo. O direito tem de caminhar par e passo com a gestão pública, para que o cidadão, que é o verdadeiro destinatário de tudo isso, possa ter um serviço público adequado. Então, para que serve o direito nisso tudo? O direito atua em três grandes marcos: estabelecer marcos normativos, ou seja, isso é prévio à implantação da política pública, houve lá uma agenda, uma decisão política, e é necessário estabelecer um marco normativo para a implantação da política. Então, o direito é importante para estabelecer marcos normativos, garantir direitos e dizer como executá-los através de uma lei. Ele é importante para corrigir rumos da gestão, ou seja, ele estabeleceu o marco normativo, o gestor atuou e o direito está ali para dar balizas, permitindo ao gestor gerir. Quem toma a decisão de gestão é o poder executivo, não é o poder judiciário, não é o controle externo. Agora, ele tem de saber que ao tomar essa decisão, há balizas fundadas na lei e nos princípios constitucionais. E cabe aos órgãos de controle externo, seja ele Ministério Público, Tribunal de Contas ou Poder Judiciário, apontar para o gestor essas balizas e dizer para ele: qualquer escolha sua dentro dessas balizas são de sua responsabilidade. Ok, mas substituir o gestor na tomada da decisão me parece uma situação complexa, né? E o terceiro momento em que o direito deve ocupar o seu espaço, punir condutas que sejam realizadas em desacordo com a lei. O problema é quando aquele que está na função jurídica só enxerga esse último papel. E aí ele perde a oportunidade de melhorar, qualificar e colaborar com a política pública. Se a pessoa da área do direito só se vê e só se imagina ocupando o último espaço,
Primeiro, que ele vai ser um desorganizador da política pública. E segundo, que ele nunca vai alcançar o que ele quer, que é findar o mal feito. Tudo que chega no judiciário ou no Tribunal de Contas e é condenado é a ponta de um iceberg daquilo que foi visto, provado. Às vezes até nem o visto foi, mas não foi provado. Então, a gente gasta toda uma estrutura de Estado, de expertise jurídica, para somente punir, enquanto a grande parte daquilo que desvia a política pública, que desqualifica a política pública e torna ela ineficiente, é deixado para trás, porque não nos permitimos colaborar, melhorando ou estabelecendo marcos normativos, e não nos permitimos colaborar corrigindo os rumos da gestão, num papel mais preventivo. Como eu não quero ultrapassar o meu tempo, eu recomendo que os senhores entrem no site do Congresso Nacional, tá? congressonacional.lege.br, matérias, últimas leis publicadas, e os senhores vejam de março a julho de 2017, a quantidade imensa de normas de caráter absolutamente transdisciplinar que foram publicadas para atender a situação emergencial da pandemia. Então, quando a gente fala de política pública de saúde, o tema é transdisciplinar por natureza. A pandemia só nos obrigou a tratar isso de uma forma mais rápida, né? E aqui eu vou caminhar para a finalização da minha fala, e eu falei que o direito ele atua em três grandes momentos, né? No marco normativo, então, seria os senhores darem uma olhada em tudo que o Congresso Nacional publicou de março até aqui, coisas muito importantes e muito boas. Segundo tópico, corrigir rumos da gestão sem substituir-se ao gestor. Vamos falar, então, especificamente da pandemia. No caso da pandemia, nós temos a discussão que vem sendo permanente sobre subfinanciamento do SUS. Eu sou daquelas que enxerga, no estudo do direito financeiro, enxerga dentro dos últimos anos um subfinanciamento progressivo do Sistema Único de Saúde. E ele se mostra sobre vários aspectos. Não é só sobre o valor absoluto que se transfere aos fundos de saúde, mas há outros aspectos que aponta sim uma política de subfinanciamento do SUS, mas o SUS concorre com outras políticas públicas também. Eu não estou aqui julgando se é certo, se é errado, qual política que vai ser deixada de lado para ampliar o SUS, não é isso que eu estou observando, mas que há um subfinanciamento do SUS, há. Há um aumento de demanda de financiamento do Estado para várias outras áreas, há. Há uma limitação do que o cidadão brasileiro está disposto a tirar da sua renda a título de tributação para financiar o Estado, há. Essa equação precisa ser fechada em algum momento, né? Essa reinvenção do modelo orçamentário brasileiro precisa ser discutida. Há claramente, agora no momento da pandemia, e lamentavelmente, uma falta de coordenação adequada do SUS pela União Federal em relação a governadores e prefeitos, tendo sido necessário o Supremo Tribunal Federal se manifestar, né, numa jurisprudência absolutamente diferente do que ele falou até hoje, permitindo a governadores e prefeitos atuarem nas suas cidades conforme os melhores dados científicos que eles tenham ali, porque o Ministério da Saúde se nega a conversar com a ciência. É uma coisa assim impressionante, inacreditável, como um governo federal se nega a conversar com a ciência e o Supremo muda a sua jurisprudência para permitir que os governadores e os prefeitos conversem com a ciência. É algo assim inacreditável, né? As compras públicas desorganizadas e ineficientes, isso é um problema do SUS antigo e de toda a administração pública, não é só do SUS. Na época da pandemia, isso se intensifica, porque estamos diante de uma urgência. Aqui eu ainda não estou falando de má fé, eu estou falando de urgência. Falta de produtos no mercado a preços competitivos, ou muitas vezes falta de produtos, falta de concorrência, necessidade de compra urgente, pessoas morrendo. Isso gera dentro do processo licitatório, tanto é que foi expedida essa medida provisória referida pelo doutor Carlos Pina, que merecia uma palestra à parte.
causa esse desequilíbrio que faz com que o Congresso Nacional abra várias brechas que ele jamais abriu em compras públicas, né, para que seja feita com urgência. Transferências voluntárias, isso é gravíssimo o que está acontecendo no Brasil, transferências voluntárias desproporcionais ao diagnóstico local de saúde e, infelizmente, ligadas a diagnósticos políticos de aceitação. Então, isso é grave. Aí a gente já está passando de um aspecto de mera escolha política para um aspecto de eventual infração, né, à legislação. Transferências voluntárias, que são normalmente bastante regradas e que agora foram flexibilizadas, sendo feitas não em base a diagnóstico epidemiológico local, mas em base, algumas vezes, de apoio e suporte ao governo federal. Isto é grave, isto é grave. A ausência de diagnóstico de política pública adequada, mas uma pandemia gera dificuldade de diagnóstico, como eu falei, é sempre a melhor informação possível. A ausência de infraestrutura que sempre existiu em algumas regiões e que hoje fica escancarada. Eu espero que esses leitos de UTI abertos emergencialmente permaneçam no sistema de saúde, porque é uma demanda antiga do sistema de saúde e da judicialização da saúde. Adoção de medidas técnicas em desacordo com evidências e dados científicos. Eu considero isso gravíssimo, isso, no meu entendimento, isso gera responsabilidade pessoal do gestor público. Desatenção às populações indígenas, quilombolas e ribeirinhos. Se os senhores olharem o mapa da disseminação do Covid, onde estão essas populações, é devastador o que está acontecendo. Né? O mapa do próprio Ministério da Saúde. Desatenção às populações vulneráveis e em situação de rua. Há a cidade oficial da classe média e há a cidade real das pessoas que estão passando fome, das pessoas que estão sem trabalho, das pessoas que estão indo para a rua porque não podem pagar aluguel, que até 3, 4 meses eram pedreiros, eram auxiliares, que tinham seu emprego e pagavam um aluguel na favela, e agora elas estão nas praças, nas ruas, porque nem o aluguel da favela elas conseguem pagar. Isto é grave, e neste momento o Estado precisa agir, essas pessoas precisam ser acolhidas. Houve um importante avanço no sentido de conceder o valor de R$600 por mês, isso foi importantíssimo que o governo federal fez, foi importantíssimo a garantia do emprego através da possibilidade da suspensão do contrato de trabalho, mas ainda é pouco, é necessário mais. Há uma massa de pessoas que estão nas ruas. Eu moro aqui na cidade de São Paulo e teve um dia que eu pus uma máscara, peguei o meu carro e fui ao Largo do São Francisco, porque eu sabia o trabalho que os franciscanos estão fazendo. Era de cortar o coração a fila de pessoas para pegar uma quentinha num dia de domingo, ao meio-dia, no sol, na Praça da Sé de São Paulo. A fila passava de mais de uma quadra. E a quadra é grande. Ela dava volta na Praça da Sé para pessoas pegarem uma quentinha com os franciscanos. A situação é grave. E o Estado, nesse momento, tem de ocupar o seu papel. O terceiro ponto, punir condutas em desacordo com a lei. Isso a gente sabe fazer muito bem, obrigado. O Tribunal de Contas sabe fazer, o Judiciário sabe fazer, o Ministério Público sabe fazer, e é bom que saibamos. É bom que saibamos porque há determinadas condutas que a porta é essa mesmo e que a gente faça bem feito. O pior é quando a gente faz e faz mal feito. Porque só nós podemos fazer isso. Só quem está na estrutura do judiciário pode fazer isso. Né? Então, o descumprimento das regras fiscais, sejam elas mitigadas ou não, compras públicas superfaturadas ou até inexistentes, estamos vendo muitos casos, uso de transferência voluntária para fins distintos do estado de calamidade está acontecendo, responsabilização por omissão no estabelecimento de infraestrutura, responsabilização por adoção de medidas técnicas em desacordo com evidências e dados científicos, né? Então, nesse ponto, a gente pode dizer que essa discussão que existe hoje entre ativismo judicial e garantia de direitos, no pós-pandemia, ela vai crescer. As portas do judiciário vão encher de ações e demandas, e aí a gente vai ver o papel que o judiciário vai assumir. Na nossa primeira fala de hoje da live, se tocou no assunto da equidade do SUS. Equidade é um conceito que as pessoas têm dificuldade de compreender. Então, eu preferi não colocar um conceito, eu coloquei uma imagem, né? Nós temos à direita a realidade, o país em que vivemos. Nós temos na extrema esquerda o que nós chamamos de igualdade, que foi a primeira etapa dos direitos
humanos, né, o chamado direito de primeira geração e a primeira etapa do entendimento do que é a igualdade. Nós temos de buscar o caminho do meio, a equidade. Visualmente, isso é equidade. Enquanto nós não chegamos nesse ponto e temos uma briga entre esferas de governo, né, União, estados e municípios, e uma população colocada absolutamente à deriva à disposição de uma pandemia, não bastasse isso, nós temos também conflito entre poderes. Então, a imagem do Brasil hoje é essa da direita, da nossa realidade, e enquanto os poderes podiam estar buscando um ponto de consonância e de suporte uns aos outros para resolver a pandemia, nós estamos discutindo isso em folhas e folhas e folhas dos nossos jornais, né? Membros de poderes se indispondo com instituições, membros de poderes se indispondo entre si, membros de poderes não atuando conforme a dignidade constitucional que a Constituição de 88 lhe conferiu. E faço uma ressalva do trabalho essencial e fundamental que o Congresso Nacional tem feito no país, porque se não fosse o Congresso Nacional, estaríamos numa situação muito pior. Muito pior. Este, então, são algumas referências. Eu vou deixar disponível o slide com os senhores. Essas são algumas referências que eu gostaria de trazer para uma reflexão sobre o tema. Muito obrigada mais uma vez pelo convite. Muito obrigado, professora Ana Carla Briachariene, pela sua aula, enfocando exatamente os aspectos jurídicos da gestão da saúde nessa época. A senhora faz um apanhado perfeito da razão de ser da normatização jurídica da gestão de saúde e vem de encontro a essa nossa necessidade de enfrentar a pandemia e de nos preparar. A Excelência nos traz equipamento para isso, nos preparar para a pós-pandemia, o novo normal, que nós sabemos que não será igual ao que conhecemos no antigo normal. Então, seja credora da nossa admiração, mais uma vez, do nosso agradecimento, e que tenhamos, como preconiza a senhora, a melhor solução dessa legislação que está sendo produzida agora e que, em bom tempo, foi proposta pelos governos, não apenas governos nacionais, através de seus poderes, o governo, através do poder executivo, através da intervenção do poder judiciário, mas também, principalmente, pela produção, que também a mim tem surpreendido. Eu fiz uma referência a isso quanto à decisão de ontem para cá da famosa importante medida provisória que nós tivemos nesse momento de pandemia, que é a de número 926, e que ontem foi aprovada por unanimidade na Câmara dos Deputados e deve estar seguindo hoje para o Senado Federal. Eu também, como a senhora, estou muito bem impressionado com a produtividade da nossa representação parlamentar brasileira, que está fazendo jus, sem dúvida nenhuma, à expectativa do povo brasileiro neste momento em que precisamos de não apenas de providências eficazes, mas de providências rápidas para que possamos sair menos molestados possível desta situação de angústia em que vivemos na pandemia do coronavírus. Então, muito obrigado, professora. Eu vou passar de logo a palavra ao eminente
E último, conferencista de hoje, professor José Aderval Aragão, que é graduado em medicina pela Universidade Federal de Sergipe. Tem mestrado em cirurgia vascular, cardíaca, torácica e anestesiologia pela Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp. É doutorado em ciências pela Universidade Federal de São Paulo, a Unifesp, e professor associado 4 da Universidade Federal de Sergipe, além de professor titular da Escola de Medicina da Universidade Tiradentes. É presidente, como já foi dito aqui, da Sociedade Médica do Estado de Sergipe, a SOMESE, a veneranda e gloriosa SOMESE, que está completando seu 83º aniversário este ano, e titular da Sociedade Brasileira de Angiologia e Cirurgia Vascular. É também membro da Academia Sergipana de Medicina, que, como sabemos, é presidida pelo ilustre primeiro conferencista, professor Roberto César Prado, e membro da Academia Sergipana de Educação, na qual o professor Dr. Roberto César Prado já declarou a alegria que tem e a honra que lhe faz participar desta nova Academia Sergipana, mas que o doutor José Aderval Aragão, muito mais do que eu, também integra para gáudio da nossa nova agremiação, que é presidida pelo professor Jorge Carvalho Nascimento. Então, são esses os dados que eu queria trazer sobre o doutor José Aderval Aragão, nosso professor, nosso amigo e credor sempre da nossa admiração, a quem passo a palavra, desejando, como tenho feito em relação aos demais conferencistas, que tenhamos também uma boa aula. Boa aula, professor. Obrigado, doutor Carlos Pina de Assis, pelo convite, e através também da doutora Angélica Guimarães, eu faço menção a todos os membros do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, a Anne, né, a Alissa, que via os funcionários, né, de todo o tribunal, e a Patrícia Sobral, né, da Escola de Contas José Amado Nascimento. Né, falar, depois de 3 oradores, né, grandes oradores, é muito complicado para mim, que sou mais, eu digo tudo, eu sou mais de ação do que de fala, né, é muito complexo, né, falar, o professor Pina falando, sem dar palestra, já está fazendo uma grande oratória, né, professor Roberto da mesma forma, e a professora Ana aqui, que deu uma belíssima palestra aqui para todos nós aqui, mas vamos tentar. Eu vou compartilhar a tela, mas minha ação não é tão fácil, não é falar da ação dos médicos. Eu fiz um apanhado, na verdade, para, posso dizer a vocês, mais ou menos na linha do tempo, posso falar isso, né? Não sei se vocês estão, já está projetada aí minha tela. Tá sim, tá perfeito. Tá, beleza. Então, falar um pouquinho da linha do tempo aqui, de qual a ação dos médicos na pandemia, mas eu busquei um pouquinho para trás aqui para mostrar para vocês. Então, a historiografia médica, né, muda sob a influência do pensamento filosófico e das realizações da ciência e da técnica no século XVII. Nem sempre o médico e a medicina tiveram o mesmo significado dentro da sociedade. E apesar da arte de curar ser uma prática antiga, ela está em constante evolução. Ao longo dos séculos,
e com o passar dos anos, as modificações culturais, o papel do médico se transformou, ora se adequando às práticas e costumes da sociedade e ora se opondo às instituições dominantes em caráter quase que ilegal. O que começou com rituais, feitiços, oração aos deuses destinados à cura, logo rompeu suas relações com as instituições religiosas e adquiriu um caráter observacional e baseado em evidência. A medicina no Antigo Egito estava inevitavelmente misturada com a magia. Na época, não havia uma linha clara que demarcasse os limites entre a ciência e a religião. E aí, há 2.500 anos, no século V antes de Cristo, nasceu um homem que mudou o conceito da medicina, transformando-o numa ciência. Esse homem foi Hipócrates, considerado o pai da medicina. Nascido em Cos, onde a medicina estava em progresso na época e pertencendo a uma linhagem de médicos. Por isso que o grande Hipócrates, da mesma forma que isso se perdura até hoje, especialmente com filhos nossos, né, que gostam, pais médicos, filhos médicos, né? Então, acontece muito isso, e isso já vem desde de Hipócrates. Sua fama como clínico começou em 430 a.C., durante a grande peste que assolou a cidade de Atenas. Veja que é bem interessante essa passagem. A epidemia teria se extinguido depois que Hipócrates mandou acender fogueiras por toda a cidade. Veja, para alguns, Hipócrates partiu da observação de que os artesãos, obrigados por profissão a manter-se próximo ao fogo, né, eles pareciam imunes ao contágio da doença, que é o que, na verdade, se a gente fazer um paralelo, é o que está ocorrendo hoje com a nossa medicina. Nós não temos nenhuma evidência de nada, mas, em compensação, nós estamos aqui também de merecido aqui aos colegas médicos que observam também, da mesma forma que Hipócrates observou naquela época, né? Então, a gente está também com os colegas que estão no dia a dia, no enfrentamento, observando, né? E, às vezes, já que não tem nenhuma evidência científica aqui, nível A, eles usam da sua observação para a realização do tratamento. Isso foi o que o sábio, né, vamos dizer assim, o sábio Hipócrates fez. E o que é que ele fez? Ordenou que se acendesse fogueiras como forma de estender a imunidade a toda a população. Veja que, apesar de há 400 anos antes de Cristo, nós estamos vivendo uma mesma realidade hoje, né? Então, existem inúmeras teorias a respeito de qual doença teria afetado a cidade grega naquela época. Estudiosos apontam com a possibilidade, né, da varíola, sendo um ponto, ao sarampo, né, o tifo e a peste bubônica. Dessa forma, com o passar dos séculos e as modificações culturais, o papel do médico sofrera modificações, ora tendo que se adequar às práticas e costumes da sociedade e ora se opondo às instituições dominantes em caráter quase que ilegal. Junto disso, junto à passagem do século, a humanidade viveu diversas epidemias, como a peste, né, como a cólera, a gripe espanhola, que o colega doutor Roberto já comentou anteriormente no seu discurso, né? Mas uma coisa nos traz atenção, uma das mais faladas foi a que ficara conhecida como peste negra.
tida como uma das maiores surtos, um dos maiores surtos epidêmicos da história da humanidade, e que dizimou cerca de um terço da população europeia. Nessa época, a influência religiosa ainda era muito grande sobre a medicina. Aliado a tal situação, havia ainda uma precariedade científica tecnológica. Fato esse que impedia qualquer explicação plausível e baseada em evidência por parte dos curandeiros e da época e dos governadores do século XV, que nós estamos vivendo a mesma coisa hoje, né? Sem uma explicação plausível, sem uma medicina baseada em evidência, né? O que é que eles fizeram? Recorreram a outros meios, como a astrologia, a religião, para justificar o tal desastre, né? Nessa epidemia em questão aqui, da peste, os médicos também não eram os protagonistas e muito menos valorizados como tal, mas ainda assim estava entre as classes que mais sofreram e morreram para a peste, por estarem mais expostos na atuação da medicina. E isso que está ocorrendo também nos dias de hoje, né? Vários colegas na linha de frente, aqui em Aracaju mesmo, em Sergipe, nós já tivemos 3 ou 4 médicos que já passou dessa vida para outra, né? E que tem vários outros colegas contaminados, vários colegas na UTI, nas enfermarias, sofrendo por tudo isso. Mas não há dúvida que em tempos de injúria, doenças e epidemias, este é o momento em que o trabalho do médico mais obtém destaque. Destaque esse que não é a valorização. Destaque esse que é apenas a atuação médica. No entanto, as incertezas, o medo, a dúvida assolam não só os médicos, mas também toda a população que sofre com isso. Como que é isso? Atormentado pelo imaginário, né? Isso tudo a gente reflete para o passado. Tudo isso no passado existiu também. Então, aquela população era atormentada. As populações da época passada também se viu atormentada psicologicamente por tudo isso. No cenário atual, vivemos em meio a uma pandemia que nos assola principalmente com o medo. Medo de quê? Da infecção do vírus, medo da transmissão para os nossos familiares, médicos que estão na linha de frente, que têm que estar em constante relação com seus familiares, seus filhos, seus pais, né? Medo do desconhecido também. E outra coisa, todos nós tememos a morte, né? O medo da morte. Chegando aos cenários atuais e a atual pandemia, conseguimos perceber grandes diferenças no manejo ao enfermo, né, aos pacientes, quando se comparado aos períodos mais remotos da medicina, né, principalmente em relação aos avanços tecnológicos e biológicos, nunca visto em outra pandemia, né? Então, a inteligência artificial, os meios, né, de tratamento, por exemplo, de células-tronco no combate ao HIV, né, o restabelecimento da circulação cerebral, né, muito depois de horas de ter falecido. Então, a tecnologia e os avanços biológicos também estão presentes, não só na medicina, mas também nessa pandemia. Temos também a capacidade de criar, né? Criar, mover, avaliar novos tratamentos, observar novas pesquisas, realizar novos testes. Então, isso tem sido o papel do médico de suma importância na nossa sociedade. Mas qual será o real papel do médico? Transmitir informações. Então, a transmissão de informações, né,
com base em evidência, para amenizar e educar a população. Pois apesar desses avanços tecnológicos trazerem benefício, a globalização também significa uma maior taxa de contaminação e disseminação de informações falsas. Ou seja, enquanto a sociedade médica está pedindo use suas máscaras, lave suas mãos, né? Observe o colega que está contaminado, mantenha a distância, mantenha o seu isolamento, nas redes sociais também nós observamos que existe uma loucura, ninguém consegue acompanhar. E as coisas boas da rede social aqui, ela se mistura com as coisas ruins, né? Então, uma notícia boa, ela fica no emaranhado de diversas coisas ruins. Qual é o papel do médico também aqui? O papel do médico também está em identificar não só os pacientes com sintomas característicos, como aqueles que podem estar oligossintomáticos, né? Mas tomar providências adequadas para ambas as situações, né? Então, a gente vê aqui a figura, né? Quando tossir, colocar o cotovelo na frente, verificar a temperatura, as dificuldades respiratórias, que isso eram os sintomas no início da pandemia, que hoje já modificou muito. Nem sempre esses sintomas estão atrelados a esses sintomas. Hoje já vem outras coisas, dor de cabeça, dor muscular, às vezes só a perda do olfato já é uma característica da doença, né? Então, isso é o papel do médico, esse tipo de informação. Também é papel do médico, né? Avaliar os cuidados psicológicos, fazer o acolhimento e a empatia, não só do paciente em questão, mas também de todos os familiares. Então, se você observar aqui, aqueles pacientes que estão no leito de UTI, né, você vê colegas com seu próprio tablet, fazendo essa comunicação, essa interação, família e doente, né? Paciente que está no leito de UTI. E o quê? Transmitindo uma boa nova aqui, fazendo com que ocorra essa interação, já que esse vírus, diferente de outros aqui, tornou-se um isolamento aqui de famílias, de filhos. A gente não sabe a informação da pessoa que está na UTI, a informação é truncada, não há uma visita. Até na hora da morte mesmo, é complicado você falar disso, né? Porque a família, né, os amigos podem estar juntos, né, para despedir desse ente querido. Então, são diversas coisas que o médico está aqui atuando no seu papel principal. Outra coisa importante do papel do médico foi em relação à telemedicina, que diversos, como o próprio colega doutor Roberto falou aqui, né, dos acidentes vasculares cerebrais, dos infartos agudos do miocárdio, que desapareceram da linha de frente, né, nós temos também a ajuda dos colegas que estão nesse enfrentamento, fazendo a teleconsulta, né? Outros colegas verificando determinados protocolos para ajudar a população. E aqui eu poderia falar aqui do doutor Adilson Tadeu, lá de Blumenau, que ele, em relação a tudo isso, a deficiência do sistema de saúde, ele sentou numa mesinha lá e para atender e prescrever os pacientes que tem necessidade. Então, esse é o nosso papel, o papel do médico, né? A constante busca por atualizações, né, do médico, com novas evidências, né, e protocolos e manejos dessa patologia. Então, esse é o papel nosso do médico. Outra coisa interessante é a incessante busca pela descoberta de novas formas de tratamentos eficientes, né? A gente vê aí que nesses últimos 120 dias, milhares, né, de artigos científicos falando sobre o Covid, falando da pandemia, na busca, né, de uma orientação para todos nós. Isso é o nosso papel do médico. Mas o papel do médico também, ele é considerado hoje como um super-herói, né? O papel do médico como super-herói, ó, na linha de frente, é super-herói porque está na linha de frente de um campo de batalha, mesmo sem equipamentos adequados, né, contra um inimigo invisível e
qual não temos informação sobre suas fraquezas. Até o momento não temos nenhum ponto frágil dele. E que aos poucos vai derrubando um a um. Então você vê aqui o médico como super-herói, né, dessa batalha imensa aqui de UTIs lotadas, né, de pacientes, mas ao mesmo tempo, em determinados momentos, a gente vê aqui o médico aqui usando um plástico de lixo para a sua proteção, touca usando essa proteção. Essa é uma realidade nossa, né? Essa é a realidade não de todos os hospitais, mas de alguns médicos, de alguns profissionais da saúde aqui. E também vem outro lado positivo aqui, que o médico aqui, ele está dobrando plantões aqui, dioturnamente, sem ver seus familiares, e chega um momento que ele desaba, não tem como, porque o médico é humano, o médico é igual a qualquer um outro, né? Então, você vê dessa importância do médico. Gostaria aqui de frisar que o médico sempre está e sempre esteve nas frentes das pandemias, né? E a gente observa, nesse momento aqui, seja nas diversas pandemias que ocorreram, da peste bubônica, da varíola, do sarampo, de várias outras pandemias, o médico sempre esteve presente, né, na linha de frente, né? Por isso que eu quero destacar aqui alguns nomes que nos orgulham na medicina mundial e na medicina sergipana. A gente tem que homenagear aqui o Dr. Lee, que foi um dos primeiros a verificar sobre a doença do Covid-19 na China, e que depois de denunciar, eu acho que 4 ou 6 semanas depois, mataram na China. Eu gostaria de registrar também o nome do Dr. Anthony, nos Estados Unidos, de Dr. Maurizio, na Itália, lá em Milão. E no nosso estado de Sergipe, eu vou homenagear todos os médicos que estão na linha de frente e aqueles que também não estão na linha de frente, mas estão ajudando de alguma forma, a doutora Carla Rezende, que está fazendo um trabalho belíssimo com os pacientes do Instituto de Previdência do Estado de Sergipe, onde já atendeu mais de 2 mil pessoas, né, com um índice de complicação muito baixo, diminuindo a ida dessas pessoas para os hospitais. Isso nós precisamos deixar registrado. Um outro ponto fundamental, que é importante, é destacar a importância, frisar aqui a importância, mais uma vez, que destaque não significa valorização, né? E aí a gente vai falar um pouquinho, eu que gostaria e a paciência de vocês aqui, para a gente fazer esse paralelo. Paralelo no sentido a parábola da valorização do médico. Dizia a lenda aí, dizia o seguinte: o sistema de computadores caríssimo de uma multinacional ficou fora do ar. Os técnicos passaram horas e horas tentando consertá-los, mas não adiantou de nada. Como o prejuízo já era milionário para aquela empresa, um dos técnicos falou: chama o japonês, ele já vai dar jeito. A diretoria da empresa, por exemplo, mais do que depressa, chamou o japonês. Ele chegou, examinou o equipamento por alguns minutos, depois pegou uma determinada chave de fenda e, em meio a tantas outras, apertou um parafuso no meio de tantos outros. Então, o japonês olhou para os diretores e disse: pronto, está funcionando perfeitamente. Os diretores logo perguntaram ao japonês: quanto custou o seu serviço? O japonês respondeu: custou R$1.000. O diretor-chefe, aliviado, porém irritado, exclamou: você está ficando louco? Só apertando um parafuso? Eu quero o relatório por escrito do que foi feito.
Em menos de um minuto, o japonês entregou seu relatório. O que é que ele fez? Apertar um parafuso, um real. Saber qual parafuso apertar, R$990. Moral da história, né? Só você pode valorizar o seu conhecimento ou pode passar a vida trabalhando de graça. Eu gosto muito dessa história. Ela realmente, ela sintetiza o que eu penso sobre a carreira médica e a valorização da medicina. Quantos anos de estudo foram investidos para você entrar na universidade médica? Principalmente para se tornar um especialista. Quanto capital, direto ou indireto, foi investido ao longo de todos esses anos? A profissão de médico tem um importante lado social e humanitário, mas, por outro lado, precisa considerar também o lado profissional. A valorização médica é fundamental para que a medicina continue a evoluir. Quantas vezes você já apertou o parafuso certo para os seus pacientes? Com certeza, centenas, milhares de vezes, ou não? O médico bom aperta o parafuso certo todos os dias. Por isso, ele merece ser valorizado. Eu vou passar um vídeo em homenagem a milhões de profissionais de saúde, médicos, enfermeiros, técnicos, outros profissionais da saúde, equipes de apoio do hospital, serventes, bem como aos socorristas, incluindo aqui as equipes de resgates de emergência, os policiais, todos esses que fornecem um bom produto para todos nós, que nesse mundo estão no enfrentamento do Covid, embora muitas vezes mal equipados, mal preparados, arriscando as suas próprias vidas para salvar a vida de outras pessoas. Eles, vocês, nos honram com todo o seu compromisso, dedicação e profissionalismo.
Então, baseado nisso, que a gente pede aqui, eu estou emocionado nesse momento, porque é um momento crítico para todos nós, não só do aspecto psicológico de cada um que vivemos, seja na linha de frente, seja em nossas casas, né? E a gente precisa que a população e todos os gestores e todos nós pudéssemos compreender que nós precisamos ser cada vez mais valorizados. E é baseado nisso aqui que eu vou encerrar minhas palavras aqui. Eu acho que falei muito rapidamente aqui em virtude do tempo. Grandes pensadores sempre acreditaram que os momentos de escuridão são necessários para que possamos valorizar e recriar a luz, né? E é justamente pautada nesse pensamento que deixo a última mensagem. O papel do médico em tempos de escuridão é recriar a luz e trazer a esperança para todos nós. Esse é o nosso papel e é isso que eu gostaria de contemplar com todos vocês aqui sobre a ação. Eu fiz, na verdade, um apanhado aqui mostrando desde 400 anos de Cristo, né, até os dias atuais. Se a gente faz esse comparativo, a gente vê as coisas acontecendo ao mesmo tempo e da mesma forma. Muito obrigado a todos vocês que nos assistiram. Mais uma vez, muito obrigado, digo eu. E digo eu em nome do Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, da Escola de Contas, professor e conselheiro Zé Amado Nascimento, até porque quero afirmar que excedeu a nossa expectativa esta live na qual nós queríamos destacar este lado, sobretudo, humano e científico da atuação da medicina, que foi trazida em tão boa hora nas palavras clarividentes do professor Dr. Roberto César Prado, na avaliação interdisciplinar que nos foi ministrada pela professora Ana Carla Rezende Bliacheriene e, finalmente, pelo oportuno e significativo ensino que nos foi ministrado aqui pelo professor Dr. José Aderval Aragão, que é um dos líderes da medicina de Sergipe e que foi buscar na história razões que também são razões de alento para todos nós. Tudo isso vai passar, mas vai passar com menos danos, porque nós recebemos dos senhores essas palavras de tranquilização, de demonstração de competência e expertise que nos tiram dessa zona de intranquilidade e de angústia que toda expectativa de finalização de epidemia ou de pandemia, como temos agora, sempre causa, não apenas a nós individualmente, mas ao conjunto da sociedade que se assusta, sem dúvida nenhuma, tem medos, e esses medos só podem ser debelados ou minimizados, pelo menos, com as palavras tranquilizadoras de uma parte significativa da inteligência de Sergipe e do Brasil que nós pudemos ouvir e admirar nesta atividade que fizemos hoje. Eu quero dedicar esta atividade, nunca fizemos isso, muito especialmente a pessoa que deveria estar aqui conosco hoje por uma razão que decorre também dos efeitos da pandemia, não pôde estar. É a colega de Dr. Roberto César Prado,
é a colega de Dr. José Aderval Aragão, é a pessoa a quem eu tenho certeza que muito em breve a professora Ana Carla Bliacheriene terá contato, porque é a nossa ouvidora, a conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho, que está em sua casa, certamente nos ouvindo, e está no aconchego do seu lar, mas com as preocupações, com o desconforto, digamos assim, decorrente desta autoimposta quarentena que impediu que ela estivesse aqui conosco hoje. O que nos consola apenas, senhores professores, é que, não estando conosco, a conselheira Angélica Guimarães Marinho está na companhia de doutor Roberval, do deputado Roberval Marinho, Vanderbal Marinho, que foi colega, creio que, de atividade, me disse o doutor Roberto César Prado e também de doutor José Aderval. Doutor Vanderbal é um médico muito conceituado em Sergipe, também exerce agora a importante e necessária atividade de parlamentar na nossa Assembleia Legislativa, e doutor Vanderbal tem sido também um orientador da legislação sergipana com a qual nós temos que enfrentar esta pandemia. Eu quero, portanto, cumprimentar a conselheira Maria Angélica Guimarães Marinho, o seu digníssimo consorte, deputado doutor Vanderbal Marinho, mas especialmente levar uma palavra de agradecimento sempre pela disponibilidade que foi demonstrada, o apoio a estas nossas atividades. A conselheira e a sua fonte de inspiração, que eu sei que é, e também deve estar nos escutando, a veneranda matriarca Dona Estela Guimarães e sua filha, seu genro, que aí estão e que são médicos, sua neta, que é médica, certamente terão boas notícias a nos dar daqui a poucos dias, com o fim desta quarentena, e teremos a oportunidade de receber de novo esses nossos convidados que nos honraram tanto com suas presenças na nossa sala virtual, numa atividade presencial na qual possamos fazer um agradecimento mais enfático ainda do que podemos fazer agora. Muito obrigado a todos, muito obrigado à conselheira Angélica Guimarães Marinho, que desde o primeiro momento se dispôs a estar conosco hoje, mas por razões alheias à sua vontade não pôde estar aqui conosco hoje, mas a quem nós também agradecemos, como agradecemos ao pessoal técnico, aos servidores da escola, na pessoa de Anne Alice Freitas Costa de Oliveira e da técnica de elaboração desta atividade da Escola de Contas, que é capitaneada pelo Dr. Miguel Barreto, pelo Dr. Pedro, pelo Dr. Kleber, que nos acompanharam durante toda essa live. Então, estas aulas dos nossos conferencistas estarão disponibilizadas no nosso site, podem ser consultadas a qualquer momento, e eu só tenho a agradecer e a desejar que muito em breve possamos nos encontrar presencialmente para comentar sobre o efeito positivo destas aulas da professora, dos professores,
e nos fizeram tão bem e pela qual nós agradecemos tanto. Eu quero, ao encerrar essa atividade, dizer que teremos ainda uma sequência de lives sobre educação, sobre um balanço geral da pandemia que devemos fazer no futuro, mas espero poder contar com a senhora professora, com os senhores doutores, professores, num momento futuro, no qual possamos fazer uma avaliação geral desta atividade que desenvolvemos hoje e dos efeitos, aí já teremos condição de fazer isso, dos efeitos positivos das palavras e da disposição de espírito de todos e de cada qual dos nossos conferencistas. Muito obrigado a todos, está encerrada esta live que eu reputo como uma das mais relevantes já realizadas no sistema virtual da Academia dos Tribunais de Contas, que é a ECOJAN. Muito obrigado a todos, mais uma vez. Certo. Abraço. Obrigada. Obrigado, Adevaldo, Topina, Ana Alice aí pela ajuda fundamental, doutora Ana Carla por conhecer, excelente apresentação. Aprendi bastante. Muito obrigada, eu também. Foi muito bom encontrá-los. Muito obrigado. Um abraço.